Bom dia, secretário Maurício, nosso presidente, conselheiros, conselheiros e nossos amigos do plenário. A mesa declara aberta os trabalhos da 97ª reunião extraordinária do plenário do Conselho. Convocado nos termos regulamentares, tem pauta conhecida. No expediente terminal, que é associado, tem que fazer. Tudo bem? Tudo bom, querido? Conselheiros, obviamente. E, portanto, nosso primeiro ponto do expediente terminal são as comunicações da presidente e secretária executiva. Sou presidente da Boa Comunicação, ministro? Ah, eu tenho. Tem? Por favor. Pessoal, bom dia. Queria só propor para a nossa abertura, já que o objetivo da reunião é uma reunião um pouco mais curta hoje, mas que esse conselho pudesse aprovar uma moção de pesar entregue à família pelo falecimento da Beth Avelino, uma funcionária da CETESB, com mais de 30 anos de casa e etc. Então, só queria consultar esse plenário se a gente pode encaminhar essa moção de pesar por parte do Consema. Já podemos? Eu acho que ninguém vai ser contrário a uma coisa dessas. Todos estão de acordo, por favor? Então, tudo bem, eu escreverei depois os termos da moção de pesar pela morte da Beth, que eu conheci bem de perto. Muito obrigado. Eu não tenho nenhuma comunicação. Portanto, vamos àquela primeira hora de tempo dividida entre os que se inscreverem. Siles, o Rui Brasil também já tinha me pedido. Também o conselheiro Funari. Siles, Rui Brasil, Funari, Espírito para Simão. Quem mais? Agora ou nunca? Fontes, Raquel. Siles, Rui Brasil, Funari, Simão, Fontes e Raquel. Paulo. Mais alguém? Você não conseguiu. Iraci. Portanto, Siles, Rui Brasil, Funari, Simão, Fontes, Raquel, Paulo e Iraci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 minutos e meio para cada um. Conselheira Siles. Bom dia. Venho reiterar a todos o pedido para convidar, que hoje vai ter audiência pública em Praia Grande sobre resíduos sólidos, às 19 horas, na SEDUC. Tá? Vai ser muito importante a presença de alguns conselheiros para a gente ver qual é a destinação dos resíduos sólidos. E venho passar a palavra para o nosso amigo ambientalista Wesley, que vai falar do Parque dos Búfalos. Está inscrito aí com você. Ah, tá. Foi que você me trouxe aqui agora, então tudo bem. Wesley, fala lá da frente, ó, por favor. Fica ruim, legal. Já disse que queria ter que falar se você pode ter. Eu vou tentar. Eu trouxe bastante material. Bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade de falar. Eu vou tentar sintetizar aqui a nossa luta pela preservação das áreas verdes ali na região da Pedreira. Para quem não sabe, nós somos o menor distrito em área verde do município de São Paulo. São 0,37 centímetros de área verde. E essas áreas verdes pontilhadas de vermelho, elas já não existem mais. Tá? Essas áreas estão todas ocupadas hoje e a gente sofre todos os dias com novas ocupações e desmatamento. Eu já enviei isso na gestão passada do Ricardo Salles. E, enfim, esse é um dos dramas que a gente está vivendo agora, que infelizmente não está sendo computado aí pela prefeitura, pelo Estado, como impacto. Né? A outra parte é justamente
o que mais está nos afetando hoje, né? Que é a construção de um empreendimento que já foi construído, na verdade, no Parque dos Búfalos, na última área verde da região, 193 prédios, nessa área aqui. Foram usados 40% aí dessa gleba de terra, eram 832 mil metros, e sobrou 550 mil metros de área verde, nos levando ainda mais para baixo, na questão de cobertura vegetal no município de São Paulo. Esses 193 prédios vão abrigar cerca de 20 mil pessoas, e nós, como em qualquer periferia, né, de São Paulo, nós não temos infraestrutura necessária para abrigar essas pessoas. Ontem nós tivemos uma reunião aqui com o secretário e com a SEAB, e as palavras que a própria prefeitura usa é não sei, estamos em planejamento, estamos fazendo estudos, ou seja, construíram 193 prédios, vão entregar esses 193 prédios provavelmente esse mês, e não construíram escola, não construíram creche, não construíram sistema viário, não existe um estudo, um planejamento para comportar essa demanda toda, tanto que esse empreendimento ele surgiu sem estudos de impacto ambiental e sem estudos de impacto de vizinhança, né? E a nossa preocupação agora é de não nos tornar uma nova cidade Tiradentes, de não nos tornar de uma nova cidade de Deus, que é isso que a gente está projetando para quem vive lá já nas dificuldades que nós vivemos, que vai acontecer com essa região. É uma região extremamente carente, não temos um equipamento de cultura, nosso índice de livros por habitante é zero, e a gente sabe, né, onde não tem educação e cultura, a violência impera. E eu estou pedindo há muito tempo já para o Consema olhar para a nossa região, eu estou pedindo mais uma vez para o Consema que possa olhar para a nossa região, porque todos nós seremos vítimas do que pode acontecer futuramente. Não é só quem mora lá, né? Porque a criminalidade ela migra para as outras regiões, né? A marginalidade ela migra para outras regiões. Quando você não dá para a população acesso à saúde, educação de qualidade, à cultura, né, ao esporte, ao lazer, a situação fica bem complicada. As palavras usadas pela prefeitura ontem é não sei, estamos em planejamento, estamos vendo, e isso, para quem vai entregar uma cidade, vocês têm noção que 85% dos municípios brasileiros não tem 20 mil pessoas e que nós vamos receber 20 mil pessoas lá no fundão da cidade de São Paulo, nas margens da represa Bins? Então, nós temos uma única avenida de saída. Uma das diretrizes da CETESB era construir o sistema viário. Era planejar o sistema viário. Isso não foi feito ainda. E eles querem entregar, nesse próximo dia 20, o empreendimento. A CETESB me garantiu ontem que, sem cumprir as diretrizes, não tem licença de operação, naturalmente não tem o habite-se, mas os prédios estão prontos. E, num ano eleitoral, principalmente, a gente fica muito preocupado com a entrega dessas unidades habitacionais, porque a região ela precisa de um olhar urgente. Assim. A gente precisa entregar a escola. Para vocês terem uma ideia, uma das condicionantes da CETESB era construir 3 equipamentos de educação conforme a demanda. Hoje, no bairro, a gente só tem uma escola, chamada Francisco Alves Mourão. O ensino fundamental 1 dessa escola foi retirado e as nossas crianças estão sendo transferidas para 5 quilômetros de distância, em bairros distantes, crianças de 6 a 8 anos. São 320 crianças que hoje não estudam mais nos bairros onde elas moram. Então, a gente tem que estar providenciando toda essa logística. Para uma pessoa que mora lá na periferia, que demora 3 horas para chegar ao centro de São Paulo, no seu trabalho, você acha que tem condições
de ela acordar uma hora mais cedo para poder deixar a criança na escola? Não tem essa condição, gente. Então, a gente está pedindo urgentemente que vocês olhem para essa região e que não deixem liberar essa licença de operação, porque está faltando muita coisa, muita coisa. Porque, senão, a situação vai ser irreversível mais tarde. Então, esse é o recado. Tá? Obrigado. Conselheiro Rui Brasil. Bom dia a todos, conselheiro. Bom dia, seu secretário, a toda a mesa. Na última reunião do CONSEMA, houve a manifestação da senhora Dora sobre problemas que estariam acontecendo na obra do sistema produtor São Lourenço. Basicamente, ela pontuava que um TAC não estaria sendo cumprido, que havia problema de assoreamento em áreas de preservação permanente. Bem, nós acionamos a Sabesp, que é a empresa responsável pela obra, e a empresa nos encaminhou uma manifestação por intermédio do diretor de tecnologia de empreendimentos e meio ambiente, engenheiro Edson Airold, que eu já retransmiti à secretaria do CONSEMA. Eu vou ler aos senhores essa manifestação aqui, é um trecho, mas está à disposição da secretaria do CONSEMA para os encaminhamentos que julgar pertinentes. Então, em atenção à manifestação da senhora Dora Tischner na reunião do CONSEMA de 28 de fevereiro de 2018, temos a informar que todas as intervenções do sistema produtor São Lourenço no município de Cotia têm sido realizadas com aval e acompanhamento tanto da prefeitura do município quanto da promotoria pública. Estando os acordos firmados entre o parceiro privado e a prefeitura praticamente finalizados. No bairro Recanto Verde, mais especificamente na rua Recanto Leste, ainda não houve a conclusão da frente ali instalada, pois falta realizar a obturação do emboque do túnel principal, restando por fazer ainda pequenos reparos no meio-fio e sarjeta da rua. Estas atividades devem ser executadas ainda durante este mês de março. Apresentamos em anexo, e foram encaminhadas, fotos da situação atual da rua Recanto Leste, em comparação à situação no início das obras, demonstrando que a via está absolutamente trafegável, sem nenhuma forma de impedimento ou empecilho aos moradores. Apresentamos também, em anexo a essa mensagem, relatório de vistoria em campo, realizada em janeiro de 2018, que demonstra não haver impacto em área de preservação permanente nas proximidades do bairro Recanto Verde. Da mesma forma, nós colocamos à disposição um técnico coordenador de obras lá para eventuais esclarecimentos adicionais, se fizerem necessários. Foi encaminhado aí ao CONSEMA, o telefone, enfim, e a própria mensagem traz o e-mail desse técnico, portanto, tem telefones aqui. Não há nenhuma negativa da empresa em dar os esclarecimentos necessários e, no entendimento da empresa, a situação é normal. Portanto, aparentemente, não procedem as preocupações colocadas aqui. Obrigado. Conselheiro Funari. Bom dia. Estão me ouvindo? Bom dia a todos. Eu gostaria de reportar a reunião que nós tivemos em Ribeirão Preto na semana passada, que foi uma primeira rodada de encontros de integração entre os técnicos da Secretaria do Meio Ambiente e o Ministério Público, técnicos do Ministério Público e promotores de justiça,
a partir da renovação do acordo de cooperação técnica que possibilita o acesso das informações do Sistema Ambiental Paulista. Foi um sucesso, nós ficamos muito contentes, e isso demonstra a transparência da Secretaria do Meio Ambiente, do secretário Maurício Brusadinho estava presente, Procurador-Geral de Justiça presente, e a repercussão disso interna e até externamente foi muito boa. Então, gostaria de agradecer aqui de público a iniciativa, a abertura que o secretário deu para que a gente pudesse renovar esse convênio, reativar esse termo de cooperação técnica, né, que vai facilitar muito o trabalho do Ministério Público. Nós temos agora acesso direto aos autos de infração, análise de cadastro ambiental rural, agora com a definição também das adinhas lá sobre o Código Florestal. Acho que no Estado de São Paulo também o programa de recuperação ambiental vai adiante, né? Acho que decide agora aquela adinha estadual também, que estava pendente do julgamento das ações federais. E nós esperamos, então, que isso destrave a pauta aí ambiental e a gente consiga recuperação de danos com mais facilidade, com mais agilidade. Então, muito obrigado, secretário, pela disposição de conferir essa possibilidade de acesso aos dados do CIGAM, aos colegas. Obrigado. Conselheiro Simão. Bom dia a todos. Eu só queria fazer um comunicado e um convite que do dia 2 a 7 de abril a Associação Paulista do Município estará promovendo seu congresso de número 62, que são congressos ininterruptos. Passamos até pela ditadura militar aí, 20 anos fazendo o congresso, que é com a tradição dele, e que no dia 6 de abril, secretário, nós vamos ter o painel de meio ambiente. Certo? Nós traremos aí o convite, mas eu já falei com o Sheik da gente combinar junto com vocês como é que vai ser esse painel, né? Para a gente organizar esse painel, também nós vamos convidar, já falei com o Dr. Funari, o Ministério Público, para compor a mesa, certo? E gostaríamos da presença de todos lá. Eu tenho um folder que está sendo para chegar, mas atrasou, mas vai chegar logo aí, eu distribuo para vocês o folder. Lá tem o nosso site com toda a grade, se interessar mais algum assunto além do meio ambiente, podem será um prazer a presença de todos lá no congresso. Isso daí, obrigado. Conselheiro Fontes. Bom dia, secretário, bom dia aos conselheiros. Eu gostaria também de comemorar o resultado do julgamento das ações do Código Florestal, dizer que todos saíram ganhando, na verdade o Brasil saiu ganhando, porque agora pode esperar ainda mais da agropecuária, contribuir ainda mais para o desenvolvimento do país e esperar também ainda mais recomposição e recuperação de áreas degradadas e alteradas que serão feitas aí no PRA. E desejar, como o conselheiro Funari falou, que brevemente tenhamos aí uma decisão também favorável à implementação do programa de regularização ambiental no Estado. Até, você me desculpa, assim, essa confusão de que é um programa de recuperação ambiental com um programa de regularização ambiental é muito frequente. Eu trabalhei lá na Assembleia na elaboração do projeto de lei e da aprovação do projeto de lei do PRA, e muitas vezes se confundia isso. O programa é para regularizar os imóveis em relação à questão ambiental, não é um programa de recuperação ambiental. Isso é muito frequente, essa confusão.
muito embora a regularização vai promover recuperação. Na verdade, essa é a nossa preocupação com o julgamento do STF, era exatamente essa questão, porque a diferença desse Código Florestal para o Código Florestal anterior é que esse código permite e viabiliza a regularização dos imóveis rurais, o que o Código de 65 não permitia, a não ser com, muitas vezes, a inviabilização da produção agropecuária. Então, secretário, vamos torcer para que agora possamos trabalhar e trabalhar muito pela recuperação ambiental aqui no Estado. Obrigado. Conselheira Raquel. Oi, bom dia a todos. Só para informar, a pedido do conselheiro Gil Scatena, que é o titular dessa vaga, que ele não pôde estar presente porque ele está em Brasília, pelo Gerenciamento Costeiro Nacional, mas que também está participando da reunião a técnica Márcia Nascimento, que atua na área de mananciais, na Coordenadoria de Planejamento, para se couber alguma manifestação sobre esse assunto a ser tratado na ordem do dia. Obrigado. Conselheiro Paulo. Bom dia a todos. Cumprimento na pessoa do nosso presidente. Primeiro, eu gostaria de fazer uma menção de apoio às palavras do Wesley, que eu acho que é uma necessidade de a gente sempre estar procurando o respeito ao cumprimento das obrigações assumidas nas compensações. Esse é um tema que recorrente e eu acho que o cuidado necessário para emitir a licença aos cumprimentos dessas condicionantes são fundamentais e não podemos realmente conviver com o estímulo ao uso indevido e a falta dos melhoramentos propostos nesse tipo de empreendimento. Um segundo ponto que me traz a me pronunciar é no diálogo socioambiental do Litoral Norte, foi levantada a questão da necessidade da regularização das câmaras de compensação ambientais, hoje presidida pelo nosso secretário adjunto, Trani, e a ideia de criar uma metodologia que gere os critérios de tramitação, os critérios, a responsabilidade e como é que cada interessado possa apresentar seus projetos na câmara de compensação. Hoje é uma dificuldade muito grande de a gente acessar esse tipo de informação. Então, o colegiado do Litoral Norte traz essa reivindicação de que a gente possa realmente abrir essa questão da Câmara de Compensação. A gente confia muito na gestão do Trani, sabe que ele é um defensor da Câmara e temos certeza que podemos contar com esse tipo de abertura, tá certo? É só. Conselheiro Iraci. Eu passo a palavra para a Ana Cristina, ela quer colocar alguma coisa. Já me tinha sido avisado, por favor, Ana. Desculpa. Sim, você tinha me avisado. A gente tinha avisado, que bom. Foi justo a gente, vai esquecer de avisar o Germano. Bom dia a todos. Na verdade, acho que levantando um pouco, eu só queria esclarecer um pouco do que o Wesley falou. Eu lembro que na época que teve a licença prévia, a gente recebeu diversas vezes, a gente conversou, e na verdade precisa lembrar que teve um estudo ambiental. Foi um relatório ambiental preliminar que foi feito e constelou todas essas questões. A segunda etapa das licenças, que é a LLO, quem cuida é a agência, porque está mais perto, enfim, é assim que funciona o procedimento em geral. Então, isso a gente está vendo e a gente conversou ontem, ele já conversou com o secretário, que eu acho que isso é fundamental, conversou com o pessoal da diretoria C, que cuida das agências, eu acho que isso, de algum modo, está sendo tratado no que é relativo às questões da CETESB. Agora, as questões da prefeitura, preciso deixar claro que, infelizmente, a gente não tem ingerência nesse assunto. Então, ontem, na reunião com o secretário, isso foi conversado, acho que é um avanço, mas, e que é uma preocupação nossa. Nossa preocupação é exatamente a mesma do Wesley, de que essas coisas sejam feitas da melhor maneira. É uma região que a gente sabe que é complicada, a gente tem áreas da secretaria que cuidam especificamente dessa região
Então, eu só queria deixar claro isso. Teve um estudo ambiental, foram avaliados e exaradas as exigências que a agência ambiental responsável está vendo, está acompanhando o cumprimento. Então, era mais isso que eu queria esclarecer. Obrigada. Presidente, gostaria de comentar alguma coisa? Essa péssima mania de comentar tudo. Queria aqui referendar. Eu fiquei muito preocupado na última reunião do Consema, quando o Wesley nos trouxe as questões. Era um assunto que eu já tinha até tratado como militante lá atrás, com o Nataline, etc., o próprio vereador Ricardo Yang, e na Comissão de Justiça e Paz, com o doutor Funari. Mas eu fiquei preocupado, dentro dessas condições, nós chamamos uma reunião aqui ontem, e que com a prefeitura, com o Geraldo aqui, que trouxe todo o material da CETESB, para a gente discutir essa questão. E o Wesley até disse que viria hoje aqui, eu falei, melhor ainda a gente trazer esse assunto para o centro desse território, porque não é, há uma complexidade social e ambiental na região. Ontem, a CETESB garantiu ao Wesley, à turma toda que veio, de que, olha, não é porque ele fez o pedido ou porque alguém o faria. Se as condicionantes da LP não forem corroboradas, não haverá LO. Então, às vezes, ele tem algumas informações lá da região, mas, às vezes, a gente se move em função, e quem faz movimento social precisa fazer isso, se antecipa a cenários, mesmo que, às vezes, as informações não sejam tão concretas, com o caso da inauguração daquilo dia 20. Não é impossível acontecer isso, a não ser que cometa um crime, porque pelas análises ontem colocadas e o cumprimento dessas condicionantes, elas não sairão, essa LO não sairá. Não é porque nós não queremos, é porque hoje, apesar da prefeitura ter colocado que algumas coisas eles estão caminhando, se esforçando e etc. Então, queria só dizer, Wesley, que esse assunto ele está na pauta do gabinete do que nos toca, porque tem algumas outras coisas que não nos tocam, infelizmente, né? Tem questões sociais, tem uma questão regional que eu acho que esse conselho, eu faço questão de dar publicidade, porque até ameaça de morte esse rapaz que se dedica à causa já recebeu, porque nós temos lá na região um cidadão chamado Manolo, que pinta e borda, né? E com invasão de área, com pagamento de parcelamento de solo. Pasmem, conseguiu uma liminar na justiça para que a gente não tire esse parcelamento de solo de lá. Isso. Então, eu estou abrindo tudo porque eu acho que nós não temos, ali não tem solução fácil. Mas acho que cabe a nós, do Consema, da Secretaria, tentar encontrar saída, fortalecendo os movimentos da localidade para que a gente busque a resolução dessas condicionantes no que nos toca, Welles. Tem coisa que não nos toca, aí a tua luta política com a sociedade, com a prefeitura e etc. Há uma questão social, porque esse empreendimento é também para receber algumas pessoas da região, que, se eu não me engano, 400 famílias da região, Wesley, no número ontem eu esqueci, são 2.200 pessoas que são da região, mas também ele é um termo de compromisso pela retirada de milhares de famílias de outras regiões e etc. Então, nós temos que tentar adequar, sabendo que são moradias que as pessoas também precisam e necessitam, mas a gente não pode nós não podemos deixar que isso aconteça sem proteger as nossas áreas de mananciais. Então, quero dizer aqui, Wesley, da nossa parte, nós vamos fazer de tudo num esforço de diálogo com a prefeitura. Ontem aqui eu posso entender a sua colocação, só não posso assinar em cima dela, embaixo dela, porque eu senti, pelo menos, da parte da prefeitura, que eles estão tentando fazer alguns esforços. Nós vamos conjuntamente cobrar que esses esforços passem a ser concretizados. Mas eu senti que, pelo menos, ao eles saberem que a Secretaria, a CETESB, vai exigir que essas soluções possam ser avançadas, eu senti uma certa possibilidade deles avançarem. Esperamos nós que a junção da Secretaria do Meio Ambiente, CETESB, Prefeitura, e acreditando na boa vontade de todos, nós vamos conseguir tirar das condições ambientais, sociais e também de moradia para essas famílias que precisam morar lá. Correto? Então, só queria aqui dizer que esse assunto é importante ser dividido com o Consema e que hoje, a partir de ontem,
ele começou a ser encarado diretamente com, no gabinete da secretaria. Queria dizer ao Funari que foi uma nossa reunião em Ribeirão Preto, foi a primeira de uma série, guardadas as especificidades de cada instituição, do Ministério Público, da Secretaria do Meio Ambiente, da CETESB. O que nós fizemos ali, eu espero que seja um modelo que continue por anos, independente de quem assumir o governo no próximo gestão. Por quê? Porque com transparência, a gente quanto mais transparência em dados, a gente consegue promover para a sociedade serviços melhores. E no nosso caso, foi dialogado lá coisas interessantes de funcionários do sistema que muitas vezes têm que responder 10 ofícios perguntando a mesma coisa. Com o sistema novo agora, vai ser possível que, primeiro, que uma parte desses ofícios nem aconteça, porque já estão ali os dados. Tudo aberto, tudo escancarado para quem quiser ver. E, segundo, que vai possibilitar um aumento da eficiência tanto na demanda para a gente responder para o MP, quanto na questão dos nossos funcionários. Então, foi um dia legal, tomara que a gente faça diversos outros como esse, e depois, nossa segunda etapa, acabou em Cônima, nós fomos discutir o que é o próximo tema com o pessoal do GAEMA, das regiões metropolitanas, e debatemos amplamente a questão da nossa proposta de resíduos que foi apresentada aqui, e avançamos muito também, Funari. Foi muito importante, porque avançamos muito, ouvimos ideias deles que já incorporamos, como, por exemplo, ontem fizemos aqui, minha vida é consórcio agora, ontem aqui lançamos o consórcio de Presidente Prudente, já no consórcio de Presidente Prudente, o termo de referência de cooperação que foi proposto pelo pessoal do GAEMA dessa foi adotado já. Então, quem vai ganhar com isso tudo é a sociedade. Quero aqui, Simão, contem conosco, vamos bolar junto esse painel, colocar o nosso time, porque é nesse diálogo com os prefeitos, e em especial, se eu puder sugerir a temática de resíduos sólidos, eu acho que essa é a temática. na Associação Nacional dos Prefeitos aqui na Assembleia, que eu acho que acontece agora dia 13, nós vamos lá falar sobre os consórcios. Porque eu acho que esse é o tema crucial da nossa agenda, que nesse momento, mais emergencial, é a questão dos resíduos sólidos. E eu sei que os prefeitos têm um movimento, não os de São Paulo, mas os do Brasil, em especial, para ampliar o prazo, mudar o prazo da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Eu sou até contra isso, escrevi um artigo na Folha, porque eu acho que não adianta ficar ampliando o prazo de lei, o que nós temos é que dar condições para exigir a lei, mas acho que era importante a gente fazer esse debate lá, Simão, conte conosco. Queria dizer ao Fontes que, apesar de termos leituras do novo código, que em algum momento possam ser diferentes, né? Mas o que eu achei bom de tudo é que eu acho que agora a gente pôs um ponto final e começa o parágrafo. E aí é até um assunto que eu quero trazer aqui para o Consema, mas a gente está validando isso com a agricultura, temos reuniões já semana passada, já iniciamos esse debate com o Ministério Público. São Paulo está preparadíssimo para colocar o PRA no concreto, nas árvores. Quer dizer, nós estamos preparadíssimos, acho que nós vamos amarrar, Rizek vai estar aqui, etc. Quer dizer, então, agora não dá mais para discutir se o código era bom, se era ruim. Essa página eu já virei, né? Acho que nós agora temos que discutir como que foi dado, como que a gente pactua com o MP, com a justiça, para a gente poder colocar no concreto aqui, na árvore, no chão, na terra, o PRA. Quero dizer ao Paulo, com relação à Câmara de Compensação, que no final o Trani vai falar aqui. E queria dizer à Ana, em especial, que falou do Wesley, que corrobora suas palavras. Queria só, antes de finalizar aqui, eu recebi o e-mail, o Germano me passou um e-mail muito sereno da Cilis com relação à pauta daqui. Eu quero dividir com vocês uma angústia e um puxão de orelha que eu tenho recebido do sistema. Desculpe a minha franqueza, mas eu gosto muito de debater tema. É um problema da minha vida, talvez seja herança de professor. Então, aí eu fico aqui pondo na pauta resíduos sólidos, OIDA. Nossas pautas aqui estão cada vez mais para discutir políticas públicas estaduais. Toda reunião nossa aqui, e aí eu deixo tudo que é burocrático para o final e não vou passando. E eu vou dizer por que a gente incluiu um tema na pauta, porque eu estou recebendo puxão de orelha do sistema com razão. Porque eu tenho aqui uma lista de 49 EIAs que eu preciso
Eu tô, isso aqui fica no escaninho. Eu fico, ah, agora eu quero discutir o plano de resíduos sólidos. Não, o Germano vai lá com a lista. Eu falo, Germano, não. Eu já, por exemplo, o PRA, na próxima reunião do Consema, vai vir o Gerd, o Danilo, apresentar aqui a proposta do PRA. Né? Então, nós temos um projeto que é o de fauna, que nós estamos saindo do papel, nós queremos vir apresentar aqui, que é o Ninhos. Então, eu fico incluindo temas mais amplos. E aí, eu esqueço que isso aqui também é um colegiado para tomar decisões concretas, para que a gente faça os empreendimentos andarem. Então, eu peço perdão, fui eu mesmo que incluí, com todo o direito de você reclamar e etc. Mas eu preciso agora, Germano, é um puxão de orelha que eu tenho que assumir em público. Eu preciso continuar colocando o debate sobre as políticas macro, porque eu acho que esse conselho nasceu para isso. Entendeu? Mas nós, ao mesmo tempo, temos uma função de dia a dia e eu não poderia deixar, porque senão daqui a pouco essa lista aqui chega e eu vou cometer, eu vou ficar aqui prevaricando que eu fiquei construindo a pauta do Consema muito ampla, que é a que mais interessa, perdão, a minha é a que mais interessa, isso é coisa, e com a segurança que a CETESB nos dá sobre os procedimentos, etc. Então, só queria justificar, porque quando nós chamamos, estava iniciando a discussão de resíduos. Tinha essa questão do OIDA, que nós precisamos dividir com vocês, que é uma angústia que não sai da minha alma, porque o número de ocupações, de áreas, ampliou demais com a crise econômica, demais. E eu não durmo. Ontem saímos aqui 9h30 da noite, porque todo dia, e nós conseguimos recuperar uma agenda disso. E eu precisava expor hoje aqui, por isso que chamamos a extraordinária. E por isso que dentro disso eu falei, Germano, agora em todas as reuniões entram duas, três, em todas daqui para frente, porque nas últimas, não sei se vocês perceberam, quando ele vai com essa lista aqui, eu deixo, ah, não, eu quero discutir isso aqui. Então, eu preciso incluir, de qualquer forma. Mas, com todo o direito de vocês reclamarem, etc., só queria justificar que eu recebi um e-mail, mas eu não posso deixar de incluir na pauta algumas questões que são um pouco... Se no passado isso era o mais importante, para mim não é. Mas eu não posso deixar de reconhecer que é importante que a gente acrescente na pauta. Queria passar para o Trani para que ele fale sobre a política e da Câmara de Compensação. Bom dia a todos. Muito rapidamente, só, Nelson, pela questão da Câmara de Compensação, todos sabem, a Câmara de Compensação vamos dizer, a fonte nevrálgica aqui das fontes de recursos do sistema para as áreas protegidas. Desde que nós assumimos, Maurício, nós temos dado bastante importância a reformar, a retomar os trabalhos da Câmara, que vêm sendo feitos normalmente, mas eu diria assim, a primeira, transparência. Obviamente, qualquer conselheiro ou quem precisar, é só acionar diretamente o gabinete, que todas as informações serão repassadas, têm funcionado, e nós, nas duas primeiras reuniões, tomamos em deliberamos em adotar diretrizes globais a serem discutidas pela Câmara e trazidas até para esse Consema para serem convalidadas. O secretário já falou isso há duas reuniões atrás. Eu peço só mais um pouco de tempo, nós temos sido um pouco atropelados em função de tantas atividades, nós ainda não terminamos esse trabalho, mas a Câmara virá em tempo e hora, até sugiro que a gente paute o Consema, Germano, pode deixar para uma próxima, não sei se a outra ou a próxima, em que a gente pode fazer um balanço das atividades da Câmara, quais são os resultados em termos de diretrizes, as prioridades que ela vem sendo adotadas. É de todo modo, muito importante para nós um processo de modernização da Câmara, que o secretário também já pediu que a gente fizesse, nós estamos fazendo estudos para modernizar o trabalho de gestão dos recursos da Câmara e deixá-los cada vez não só mais transparentes, quanto mais efetivos do ponto de vista do objetivo dos recursos. Se me permite, secretário, só o Rui Brasil, eu queria aproveitar o Rui. O Rui falou, obviamente, do São Lourenço, da Sabesp, falou do Aero, eu acho que isso já está... Mas o Rui não falou de uma coisa importante, vou retomar, Rui, que é a importância que nós vamos ter do dia 19 ao 23 desse mês do Fórum Mundial das Águas. Não tem como o Consema não estar bem acionado, só dizer que a Secretaria de Meio Ambiente estará lá em peso, nós teremos, acho que, 8 ou 9 funcionários nossos nos nossos estandes, estaremos lá. Eu acredito que as demais secretarias que têm interface com a questão de recursos hídricos, certamente a saúde e outros, eu acho que vai ser um momento especial no Brasil para podermos discutir a política de recursos hídricos desse importante fórum, que vai ter mais de 50 mil pessoas do mundo todo, e o secretário estará na mesa,
Eu próprio estarei lá também fazendo uma apresentação sobre a questão dos mananciais. Enfim, só para dizer da importância do evento e que o Consema não poderia passar sem estar alerta para esse importante evento mundial que vai acontecer ainda esse mês. Era isso. Obrigado. Com isso, podemos entrar na ordem do dia. E nosso primeiro assunto é a apresentação do Programa de Gestão Integrada dos Resíduos Sólidos, apresentação que já foi feita na reunião passada, só não se pôde abrir a discussão para quem eventualmente deseja fazer alguma pergunta ou contribuir de algum modo, portanto, está aberta a discussão sobre este assunto. Já se inscreve a Silis, conselheiro Simão, conselheiro Paulo, conselheiro... Deu branco, fugiu seu nome. Não, não, no Fontes, o meu amigo lá. Antônio Celso. Tem hora que dá branco. Eu tô, daqui a menos 6 meses eu faço 76. Estamos jovens ainda. Ok, Fontes, obrigado, está inscrito. Tudo bem, depois, quem quiser, pode ir se inscrevendo. Por favor, conselheira Silis. Bom... pena que não dá para colocar de novo na apresentação aqui, né? Mas no painel Gestão Integrada, houve uma sequência falando assim: coleta, transporte, tratamento, destinação, educação ambiental. Não seria interessante, a educação ambiental está no primeiro item, que aqui, pelo que eu percebi, foi uma operação. Tem que ter a coleta, da coleta vai o transporte, do transporte vai o tratamento, para depois a destinação. Por que a educação ambiental ficou por último, sendo que, na verdade, o certo é ser primeiro? Primeiro, a gente tem que conscientizar, orientar as pessoas sobre os pontos que existem, a importância da separação, e daí para contribuir com o aumento da coleta. Então, acho que tem que ter uma inversão nisso aí. E outra sugestão, coleta. Está muito vago. Não seria coleta seletiva, coleta dos materiais, né, RCC, enfim. Colocar a nomenclatura mais... precisa, coleta fica uma coisa muito vaga, do quê? Né? E a questão do tratamento, eu gostaria de entender, explicar melhor, que tipo de tratamento, o que a gente entende por tratamento de resíduos? Então, essa questão que eu queria que seja um pouco mais esclarecida sobre isso. Ok, eu peço àqueles que estão envolvidos com a questão que vão anotando as perguntas, no final, depois que alguns tiverem feito um certo número, a gente responde. Por enquanto é só isso. Conselheiro Simão. Eu queria fazer uma seguinte colocação. Primeiro que eu acredito que a vitória do resíduo sólido no futuro vai ser em vão se nós não tivermos um aprofundamento da educação ambiental e com a questão do consumo no mundo, né? Então, eu acho que é por aí que a gente vai conseguir, no futuro, debelar esse problema sério que é o resíduo sólido. Segundo, que sobre a fala do Luiz, eu queria dizer que fiquei muito empolgado e feliz, porque eu vim de uma cultura política administrativa que aprendi com um grande homem, Dr. Chopin Tavares de Lima, que nos ensinou a cultura do consórcio. E naquela época, no governo Montoro, ele já dizia que o administrador público que governa com seriedade derruba as divisas dos seus municípios e governa regionalmente, certo? Se consorciando. E daí nós temos até uma sugestão que eu queria dar para o Luiz, que eu tenho um mapinha guardado, uma relíquia guardada que posso dar de presente para ele, das antigas regiões de governo, onde foi feito um estudo socioambiental, econômico, cultural das regiões do Estado de São Paulo e se aglutinou as regiões com as mesmas características que eu acho que deve fazer. E esse consórcio deveria ser mais amplo, ser um consórcio de meio ambiente. Porque, por exemplo, quando se discutiu aqui a questão da licença ambiental do município, eu dizia, por exemplo, um município pequeno não tem condições de contratar um técnico ambiental, tal, mas se consorciasse os municípios, o consórcio poderia ter um apoio e um respaldo. Então, esse consórcio tinha que ser de meio ambiente e não um consórcio só de resíduos sólidos. Mas parabenizar essa discussão aí. Certo? E a hora que fizer esse consórcio, vai se descobrir coisas novas e interessantes que os prefeitos, muito criticados às vezes, podem contribuir. Que é, por exemplo, o Luiz falou, nós podemos passar, o Geraldo, nós podemos passar nos municípios, o Dom Luiz mesmo, com a questão de tratar os resíduos sólidos de construção civil e tal, a gente vai descobrir que tem
localizações do Estado que está abandonada, terras que são de distâncias plausíveis para que se possa transportar o resíduo sólido. Então, eu acho que é por aí mesmo o caminho. Só que eu queria me apegar na questão do que o Geraldo falou, porque foi interessante que eu estava meio receioso, às vezes eu tenho uma ansiedade aqui e as pessoas pensam que a gente está querendo falar demais, tal, mas é a mesma ansiedade que os prefeitos passam para a gente. E como aqui eu represento eles, eu não posso deixar de falar. Então, o Geraldo disse o seguinte, se todos estão lembrados aqui, da reunião de Araçatuba, que o prefeito falou assim para ele: bom, agora o que eu faço com o lixo hoje, a hora que eu voltar para a minha cidade? Então, nós não podemos mais ficar fazendo reuniões, pensando vamos fazer a lei tal, vamos fazer o papel tal, vamos montar o consórcio tal. Precisa se dar respostas imediatas diante da crise que nós estamos vivendo nos municípios. E daí tem outra história que o Flávio colocou, que é uma outra coisa que eu também tinha receio em colocar, que é a agenda dos resíduos sólidos e a agenda da logística reversa, são duas agendas que podem andar separadamente, certo? E eu acredito que a agenda da logística reversa tem que ser mais rápido. E daí eu quero entrar no que a Bia falou aqui. A Bia disse o seguinte: não, nós estamos vendo que nós vamos... Ora, vamos falar o que é verdade? São 7 anos da lei de resíduos sólidos, senhor secretário. As empresas não se manifestaram até agora. Quais as soluções que elas... uma câmara de discussão, a câmara de discussão. Enquanto isso, os municípios estão se afogando em resíduos sólidos, se afogando em lixões, em lixo. Nós não podemos mais. Tem que ter soluções. 7 anos vem falar que a Secretaria do Meio Ambiente tem que ir na fazenda discutir porque vai pagar imposto. Ora, a logística reversa é clara, é lei. É lei. A lei é o seguinte: cumpra-se. A prefeitura, quando tem um problema para da lei, ele tem que cumprir. Essa lei, essa questão da logística reversa, quem tem que cumprir? E eu me lembro a primeira vez que eu tive contato com isso, a palestra do então deputado Arnaldo Jardim, que colocou, que foi um dos que fizeram a lei lá, colocou o seguinte: se você chupar uma bala e jogar o papel no chão, cabe à empresa ir lá recolher o papel. Pela logística reversa, é isso. Ah, mas isso é difícil. Pô, mas é tão fácil vender as coisas, é tão fácil inventar cada dia um celular novo para que se vá entupindo de celular o mundo. Cara, é tão fácil isso aí, as propagandas para a gente adquirir as coisas. É tão fácil fazer. Será que é difícil fazer a logística reversa? E mesmo porque a logística reversa existe no mundo inteiro. Por que aqui no Brasil tudo é difícil? Certo? E eu não estou aqui contra, porque pode querer alguém ideologizar a minha fala e falar que é esquerda, direita. Não, eu defendo o capitalismo, quero que ele seja cada vez com mais sucesso, mas racional. Nós não podemos mais ficar assim. Eu me lembro o Joemir Beth, que há muitos anos atrás, eu era moleque, falando do negócio do café, ainda, quando o café era muito forte aqui e tal, que falava o seguinte: olha, meu pai era plantador de café também, então eu posso falar isso com tranquilidade. O cafeicultor é o seguinte: a hora que... porque a iniciativa privada é assim, ela é competente, é demais, o Estado não consegue resolver nada, tal, tal, mas a hora que tem um problema para resolver, ela quer ser sócio do Estado, daí parceiro do Estado. Daí o Estado tem que correr junto. Ora, vamos dividir as ações. Nós temos muita coisa para fazer aqui para ficar discutindo logística reversa, que é uma responsabilidade das indústrias e tem que ser cumprida. E aí eu acho que também pedindo a colaboração do Ministério Público aí para que se solidarize com os prefeitos, para que não haja mais sofá na rua, cama jogada na rua, fogão da linha branca jogado na rua. Santos falou para mim que recolhe 200 toneladas de lixo eletrônico por ano. Quer dizer, o que nós vamos fazer com isso? Então, Germano, era só isso que eu queria falar. Obrigado. Conselheiro Paulo. Bom, uma das questões que me saltou os olhos na apresentação foi a dificuldade da legislação dos municípios serem integradas ao plano. E me surgiu uma ideia que eu trago aqui para reflexão, de incluir esse tipo de legislação como pontuação no município verde e azul. Isso basta, é um decreto, não é difícil,
e os municípios que efetivamente trouxerem esse tipo de legislação poderão ser pontuados positivamente no município verde e azul, o que vai certamente incentivar a todos. Uma outra questão que me trouxe a reflexão foi a questão da reciclagem. Até dando continuidade ao que o Simão estava colocando, eu acho que um dos grandes problemas da cadeia está justamente no destino final do material reciclado. Volta e meia a gente tem políticas para poder fazer a coleta seletiva, o que é muito importante. Mas se nós não tivermos mercado que absorva esse produto, nós vamos sempre estar com um excesso e reenviando para os aterros sanitários as sobras do material reciclado. São Paulo, eu acho que tem uma questão muito séria, que a coleta seletiva é feita em caminhões compactadores, o que dificulta muito o uso futuro. Então, chega-se a 40% do material coletado com coleta seletiva ser destinado aos aterros sanitários, hoje, que a gente espera que realmente São Paulo não tenha mais lixões, né? Tenha realmente 100% do lixo coletado adequadamente. Mas eu acho que o plano poderia prever um incentivo às empresas que efetivamente façam o uso desses materiais reciclados. E outra questão, eu acho que é trabalhar na questão das embalagens. Eu acho que é um dos grandes problemas. A gente vê, me revolta quando você pega uma caixa de remédio que tem um comprimido que poderia caber 10 num vidrinho desse tamanho, e você tem 10 caixas para poder dispor. Quer dizer, tem que haver uma penalização para a indústria que usa inadequadamente esse tipo de embalagem. Eu acho que o plano poderia avançar nesse sentido de criar realmente esse tipo de regulamentação. Obrigado. Conselheiro Antônio Celso. Bom dia a todos, bom dia à mesa. Eu gostaria de deixar uma contribuição, lembrando, até complementando aquela parte, quando perguntaram o que era tratamento, né? o que estava inserido dentro de tratamento de resíduos. E um dos tratamentos que a gente pode dar é a recuperação energética. Até então, para os tratamentos de recuperação energética, até o dia 22, era tratado de forma marginal, tratado mais como uma receita adicional. Não chamava a atenção dos grandes segmentos, dos grandes players de energia, né, que têm interesse em explorar esse tipo de fonte, esse tipo de recurso de energético, que aqui no estado de São Paulo tem um grande potencial. Bom, no dia 28, foi publicada pelo Ministério de Minas e Energia a portaria número 65, ela que estabelece os valores máximos permitidos para a contratação de energia nos leilões de geração distribuída. E os valores que foram determinados estabelecidos para resíduos sólidos e para biogás são muito competitivos. Então, começa, para os senhores terem uma ideia, o preço estabelecido, o preço teto para o biogás foi da ordem de R$ 390,00 o megawatt-hora. E o de resíduos sólidos, para um número da ordem teto, diz 561 megawatt-horas. Para vocês terem uma ideia, no último leilão de energia, que ocorreu no mês de dezembro, a solar foi vendida a R$ 145,00. Então, o que está acontecendo? Esses números, apesar de serem valores tetos, começam a chamar a atenção dos grandes investidores de energia elétrica. Então, precisamos começar a trabalhar com essa alternativa de recuperação energética para os resíduos sólidos. É isso que eu queria deixar aos senhores. E com relação ao nosso potencial, nós estamos fazendo um trabalho junto com quem está conduzindo esse projeto é a Companhia Energética de São Paulo, um projeto que tem uma parceria, inclusive, com a Secretaria do Meio Ambiente, a Secretaria da Agricultura. Nós estamos fazendo um mapeamento, um levantamento de todo o potencial de bioenergia do estado de São Paulo, que estará disponível numa plataforma online para acesso a todos. Tá? Muito obrigado. Conselheiro Fontes. Só gostaria de dizer, secretário, que esse assunto é bastante... nós gostamos muito lá na secretaria, não só pelo fato
do Arnaldo Jardim, do secretário atual Arnaldo Jardim, ter sido lá o coordenador do grupo de trabalho que instituiu que elaborou o projeto de lei que instituiu a Política Nacional de Resíduos Sólidos, mas também porque esse é um assunto que tem uma interface muito grande com a questão da agropecuária, né? Obviamente, as áreas rurais são vítimas desses lixões e dessas concentrações, né? Nós temos e ainda temos um predomínio muito grande de municípios que não coletam o lixo, aí, o resíduo sólido nas áreas rurais, muito menos ainda uma coleta seletiva, né? Talvez seja quase que inexistente aí, então. Então, assim, eu gostaria de dizer assim, de certa forma, como o Simão também ali já falou, que até de lamentar, né, que a gente já tenha uma lei que foi aprovada há 7 anos, quase 8 anos, e ainda patinamos muito para ver implementada. Quer dizer, uma coisa que é de urgência, né, já deveria ter sido resolvido até antes da data que essa lei foi implementada, né, que seria mais ou menos assim, não seria nem trazer a nossa sociedade para o século XXI, seria tirar da Idade Média, né? E nós não conseguimos avançar. Então, acho que a gente precisa realmente refletir sobre isso e fazer com que possamos avançar muito mais. Conselheira Cristina Murga. Bom dia a todos. Bom, acho que a gente não poderia deixar de parabenizar a secretaria. Acho que a apresentação que foi feita na reunião passada, ela demonstra a complexidade do tema, né, e a dificuldade de implementação dessa lei. Eu acho que é um tema que veio na forma legal, e aí vamos pensar tudo isso que ele envolve, né? O fazer a logística reversa, a destinação adequada, depende de um ambiente normativo, institucional, sólido, que dê segurança jurídica a todos os atores, né? A lei federal, ela fala numa responsabilidade compartilhada e chama todos, né? Desde o cidadão, poder público, o terceiro setor, né? As empresas, a educação formal, a educação informal, enfim, todos estão ali representados e têm a sua responsabilidade. E construir esse arcabouço realmente é difícil, e eu acho que a gente viu aqui que ele está se desenhando, né? O jogral que foi feito aqui na reunião passada, até eu particularmente achei bem interessante, porque você viu todas as variáveis que têm que ser pensadas, né? Porque é um assunto que mexe com a vida do cidadão, com a competitividade das empresas, com a estrutura do poder público para enfrentar o problema, com a questão legal, né, econômica, fiscal, enfim, mexe com tudo, né? E para que essa lei seja implementada, esse ambiente tem que estar instituído. Eu, particularmente, eu, assim como técnica e agora aqui sentada, me surpreendi muito com a fala do Luíde, porque a gente ouve falar em consórcio municipal há anos, e a gente sabe da dificuldade que ele tem. E quando você começa a ver pelo lado da preparação das leis, do arcabouço institucional que esses municípios têm que ter, da figura do consórcio, como que ele tem que se perpetuar na frente, a gente vê, pela fala do Luíde, o quão complexo é estabelecer um consórcio, porque não queremos um consórcio para durar uma gestão, ou quando a gente quer que seja efetivo, né? Pelo lado das empresas, Simão, eu não poderia deixar, né, de comentar a sua fala. Eu só te digo o seguinte:
As empresas estão fazendo, sim. Há muitos modelos, há muitos termos de compromisso já assinados. Há setores que estão muito avançados, outros menos. Há grandes empresas na linha de frente. Há o médio e pequeno tentando entrar e tentando buscar um modelo adequado para que seja realmente efetivo. Nós estamos em uma discussão muito grande com a Secretaria do Meio Ambiente para realmente implementar a Resolução 45. Não há oposição da nossa parte, que isso venha, né, na fala do Flávio, que venha através dos procedimentos de licenciamento. Agora, é preciso discutir o como fazer. Qual a estrutura legal e institucional para que a gente não crie um caos de uma hora para outra, porque isso é muito comum nesse país, né? Às vezes, se baixar regras e que dê os procedimentos para que isso seja feito. Isso vale para as empresas, vale para nós como cidadãos. Então, nós estamos, sim, fazendo, talvez não na velocidade que gostaríamos, mas estamos, sim, fazendo, e o desejo de todos é que isso seja implementado. A visão que foi trazida aqui de que muito do que, né, dos rejeitos, né, não são resíduos, e são produtos que vão entrar aí no mercado e que precisam ter um tratamento fiscal adequado, né, que o material reciclado precisa ser entendido, é uma visão que há anos é pleito do setor industrial, né, isso desde que eu entrei na Fiesp eu escuto isso, e que talvez só agora a gente esteja chegando num amadurecimento de poder público e própria estudos técnicos que estão sendo feitos de como tratar isso na nossa legislação e nos nossos tributos, né? Não há ainda uma fórmula estabelecida e, por isso, talvez a dificuldade que isso esteja, a velocidade com que isso esteja acontecendo não seja tão imediata. Então, eu só queria, mais uma vez, parabenizar a Secretaria, dizer que a Fiesp está mergulhada nesse tema totalmente, né? Inclusive propondo modelos, propondo alternativas, acompanhando os modelos setoriais que estão sendo implementados e os programas pilotos da Secretaria. Tá? Então, mais uma vez, parabéns pela apresentação e que a gente continue aqui discutindo políticas, né? E dizer o seguinte, não esquecer o Zeias Rimas, porque muito dos empreendimentos, né, é o que vão sustentar algumas políticas por aí, né? Então, eu acho que não esquecer, secretário, eu acho que nenhuma crítica, mas temos que achar um equilíbrio. Estamos aqui hoje começando a encontrar, Cris. Bom, acho que o senhor mesmo vai coordenar as respostas com Flávio e o Geraldo Amaral. É. Eu vou, só quero aqui, antes de passar para o Flávio e para o Geraldo, justificar eu mesmo. Tem hoje uma reunião de um consórcio, o Luíde estava nele, eu falei, não, vá para a reunião do consórcio, porque, em suma, a parte que ele apresentou, eu mesmo, eu, o Geraldo e o Flávio, a Bia também está em outra atividade fora, a gente coordena. A única coisa que eu vou solicitar, Germana, é que todas as ponderações aqui que foram colocadas, tanto a questão de incorporar no verde e azul do Paulo, como a questão da recuperação energética, como as, com a agricultura, nós já temos um debate aprofundado, mas que as propostas da agricultura sejam encaminhadas para o grupo de coordenação de resíduos, todo o arcabouço jurídico, etc. Eu só quero pegar o gancho na fala da Cris, dizer o seguinte, Cris, a questão de resíduos, se a gente não construir um pacto consensuado, sabendo que nós aqui temos que chamar para si, eu acho que esse talvez desse grupo que foi montado, acho que a grande questão é que a CETESB sempre teve um papel na parte dos resíduos fundamental, na parte de logística reversa, na parte do licenciamento dos aterros, que foi muito importante. Mas eu acho que o que a Secretaria e esse Conselho têm que chamar para si é que nós não podemos deixar que a questão dos resíduos sólidos não seja uma responsabilidade nossa. É muito fácil se eximir dessa responsabilidade. E eu acho que, ultimamente, nos últimos 10, 12 anos, a gente foi, como o problema é muito complexo, vamos, joga para os municípios, deixa o Simão tomar conta, que é mais fácil, né? Então, eu acho que a Secretaria, o Consema, tem que voltar a ser o grande player desse assunto.
porque essa é a única forma da gente conseguir construir uma política estadual, da gente consolidar a questão dos consórcios, da gente dar garantia para os prefeitos, para que eles possam saber que eles estão num caminho com começo, meio e fim, e que, independente de quem venha assumir um dia o futuro governo, etc., esse é um tema debatido no Consema, é uma escolha, uma opção de política pública. Então, queria só sugerir, antes de passar para o Geraldo, que vai falar sobre alguns temas que foram abordados, queria sugerir para o Germano que a gente pudesse, até depois da reunião, catalogar as colocações que foram colocadas para a gente encaminhar. Com relação à educação ambiental, acho que é só uma questão semântica, não é... Quer dizer, é evidente que quem está pensando no resíduo, pensa no resíduo primeiro, mas elas... Não, mas a própria Política Nacional de Resíduos Sólidos coloca a obrigação. Né? A palavra educação ambiental não estava ali porque o Luíde, o Maurício, o Geraldo quis. Isso está lá no eixo da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Né? A gente só apresentou aqui um roteiro para que São Paulo coloque de pé a Política Nacional de Resíduos Sólidos. E a questão da educação ambiental está no eixo da própria política nacional. Então, aqui, eu entendo, é importante a relevância da sua colocação, mas eu tenho certeza que a questão da educação ambiental estará voltada nisso, porque, no fundo, pelo menos para mim, o mais importante, quando a gente discute uma política de resíduos sólidos, é que nós temos que pensar que a velocidade de retirada dos recursos naturais é maior que a velocidade de reposição. Essa equação está dada, não sou eu, são cientistas. Né? E nós temos que tentar, no mínimo, equacionar essas velocidades. E não tem outra forma. É usar menos, reutilizar mais, reciclar mais, aterrar menos. Né? Essa equação é em nome daqueles que não existem. Porque tanto para a indústria já entende isso, a agricultura já entende isso, todos os segmentos econômicos já entendem isso, porque a conta não fecha no horizonte próximo. Então, uma política nacional, uma política de resíduos sólidos bem feita propicia a gente diminuir a velocidade de retirada de recursos naturais. Eu vou passar para o Geraldo. Eu vou pedir licença, o Trani vai assumir a liderança. O Márcio Elias Rosa, eu achei que a gente ia fazer uma reunião mais rápida. O doutor Funari até comentou, vamos começar o 8:30 em ponto. Nós estamos fazendo aqui o primeiro acordo setorial, espero eu que saia hoje, e o doutor Márcio Elias Rosa, secretário de Justiça, está aqui hoje junto com o Ministério Público Federal na nossa sexta rodada de negociação, e é para capaz que ela saia hoje, que é o primeiro acordo do Governo do Estado com relação às nossas unidades de conservação e às comunidades tradicionais indígenas. Né? Então, o problema começou lá no Pico do Jaraguá, aquela história toda, talvez hoje a gente tenha uma saída. Então, já chegaram todos aqui, o MPF, etc. Eu vou pedir licença, mas sabendo que a condução da mesa estará muito melhor representada do que a por mim feita aqui. Bom dia a todos. Eu anotei algumas considerações. Eu vou me ater às questões técnicas do programa e eu acho que a parte logística, o Flávio ataca depois. Iniciando pela questão da CIRES, a ordem que foi colocada ali é uma ordem meramente de apresentação, não significa que você tenha essa sequência. Nós temos ali duas grandes ações, uma ação de educação ambiental e uma ação de gestão de resíduos. Nessa ação de gestão de resíduos, você tem listado as atividades que serão desenvolvidas, começando pela coleta, pelo transporte, pelo tratamento e a destinação final. Quando nós colocamos ali coleta, não significa simplesmente a coleta convencional, mas a coleta no sentido amplo. A coleta pode passar pela coleta seletiva, ela pode ser a coleta domiciliar, ela pode ser uma coleta diferenciada para grandes volumes, ela pode ser uma coleta diferenciada para a poda, vegetação, pode até ser a entrega voluntária. Né? Então, quando você está falando coleta, você está abarcando aí uma série de alternativas para que esse resíduo saia do seu gerador e chegue ao destino final, comece o caminho ao destino final ambientalmente adequado. As questões que envolvem o tratamento também, ela é uma abordagem genérica das inúmeras alternativas que você tem para o gerenciamento desse resíduo.
Você tem a solução energética que foi citada pelo Antônio, você tem a possibilidade de reciclagem disso, você tem a possibilidade, a reciclagem in situ, né, numa área de recebimento de todo o resíduo, você tem a reciclagem via coleta seletiva, você tem a separação de material para a compostagem, você tem a possibilidade de transformação de parte desses resíduos em CDR para geração de energia. E aí, quando a gente fala em geração de energia, você abre um leque de alternativas tecnológicas que são possíveis, desde processos consagrados, como pirólise, a utilização em caldeiras de geração de vapor, como nós temos hoje no estado de São Paulo, um parque da indústria canavieira, com um potencial muito grande para aproveitar isso. Nós temos um projeto que está bastante avançado na utilização de CDR para a produção de clinker, substituição do combustível fóssil por o lixo. Ou seja, quando nós falamos em tratamento, nós estamos falando de uma forma genérica de todas as alternativas. Compostagem é uma delas. Então, essa questão do gerenciamento é muito importante, porque ela exige um planejamento para que seja encontrada qual é a alternativa tecnológica mais adequada. E essa busca, ela passa pela elaboração de um plano regional, que você vai ter que definir as características da região, as características da comunidade, as demandas que a comunidade tem e as ofertas que tem. Se eu tiver, por exemplo, uma região que é essencialmente agrícola, faz sentido você discutir a possibilidade de uma produção de composto orgânico, de você gerar compostagem. Se eu estou numa região altamente industrializada, onde eu não tenho esse consumo de composto agrícola, não faz sentido se pensar numa solução compostagem. Né? Então, esse plano ele vai ser fundamental para definir quais são as alternativas, quais são os problemas e, consequentemente, definir quais são as alternativas tecnológicas aplicáveis a cada caso. Você vai levar em conta as distâncias, a localização de soluções. Eu posso ter, num exercício aqui mais amplo, uma região onde eu tenha uma compostagem num determinado município, numa determinada região, a produção de CDR na outra região e a localização da unidade de disposição dos rejeitos numa outra localização. Tudo depende desse estudo que vai ser feito. A outra questão também que esbarra aí, que a gente está trabalhando, nós não estamos pensando apenas no lixo domiciliar, nós estamos trabalhando com todos os resíduos gerados no município. Nós estamos falando de resíduos da construção civil, com suas múltiplas alternativas de utilização. Nós estamos falando da poda de árvore, da galharia, nós estamos falando de resíduos hospitalares, nós estamos falando de lixo, enfim, a gama de resíduos que serão objeto desse estudo é ampla, ela não se restringe apenas ao lixo. A solução tem que ser integrada. Se você busca um programa para resolver a questão de destinação de resíduos sólidos, ele tem que abranger todos os resíduos sólidos. E é o que está contemplado na política. É isso que a gente está pensando no sistema como um todo. A questão que nos preocupou, que foi levantada pelo Simão, do que fazer com a situação atual, essa também é uma questão que nos preocupa. Nós sabemos que o programa de gerenciamento, o GIS, ele é um programa de média e longa duração, ele vai demorar algum tempo para se materializar, ou seja, que você chegar à solução a ser adotada nos municípios, e a geração de lixo continua sendo feita. Diariamente nós temos uma quantidade enorme, cerca de 40 mil toneladas de lixo que estão sendo produzidas no estado de São Paulo. A nossa preocupação é atender os municípios que, com essa criticidade, buscando que eles tenham um destino adequado. Se hoje eu tenho um aterro que está em vistas de esgotamento daqui a 5 anos, a situação seria um tanto quanto confortável, mas muitos municípios hoje já têm a sua destinação praticamente inviabilizada. O que nós estamos tentando fazer é estudar caso a caso
as características identificadas no município, as diferentes oportunidades para que você consiga obter uma sobrevida para a destinação no local, até que a destinação, até que o gerenciamento integrado possa ser implementado. Para os municípios de pequeno porte, isso fica um pouco mais difícil, em função dos volumes e das dificuldades de negociação com locais de destinação. Nós não estamos querendo incentivar os municípios a levar esse material para os aterros privados, pelo contrário, a gente tem tentado evitar ao máximo isso, uma vez que o custo desse transporte, dessa destinação, tem se mostrado extremamente elevado para o município, diante das dificuldades. Então, nós temos tentado, inclusive, algumas soluções de municípios vizinhos que têm uma capacidade de recebimento de resíduo, autorizando precariamente que o resíduo do município vizinho seja para lá destinado. Em resumo, nós estamos tentando equacionar caso a caso a situação crítica que o município se apresenta até que a situação definitiva possa estar equacionada. Aqueles municípios, infelizmente, que nós não tivermos nenhuma alternativa, e existem casos assim, que o município não tiver nenhuma possibilidade técnica de fazer uma adequação nas suas instalações atuais, que não tenha nenhum município vizinho que possa temporariamente suportar, e essas unidades estiverem oferecendo riscos ambientais, estiverem com problemas ambientais, nós vamos ter que fechar. Nós vamos fazer o fechamento dessas unidades, avisando os municípios, dando um prazo para que eles façam a adequação, mas, enfim, alguns casos nós não vamos ter saída, a não ser levar para interdição esses aterros. Mas esperamos que esses casos sejam a minoria, que nós consigamos construir saídas temporárias, que não serão provavelmente a melhor tecnologia, não contarão provavelmente com, não serão a melhor solução, mas elas serão uma solução de transição até que se tenha a solução ideal, que é o consórcio. Eu acho que Antônio Celso falou com muita propriedade acerca da possibilidade de aproveitamento energético. Nós não estamos descartando, muito pelo contrário, nós estamos incentivando a produção de energia a partir do resíduo como uma alternativa tecnológica altamente interessante e significativamente rentável. Nós não temos nenhuma pretensão de fazer com que as receitas, e sabemos que isso não vai ser possível, que as receitas auferidas com a gestão do resíduo equilibre a conta do município. Tá? Mas o que a gente tem como meta, e sabe que isso é possível, que o custo para o município, aproveitando o potencial financeiro que esses resíduos apresentam, pode tornar a operação dos resíduos no município altamente rentável, fazendo com que o município suporte essa carga remanescente, esse custo remanescente que ele tem que tratar. E nós não estamos restringindo nenhuma alternativa tecnológica que passe pela geração de energia, qualquer que seja ela, desde que se resguarde os critérios ambientais, desde que se demonstre a sua eficiência ambiental e a sua eficiência técnica, nós estamos discutindo sem nenhum problema. Nós conseguimos superar algumas dificuldades de entendimento que havia no passado dentro da casa e hoje já há um entendimento que essas tecnologias são viáveis, sim. Diferente do que se acreditava no passado, essas tecnologias hoje têm possibilidade ambiental, possibilidade técnica e possibilidade legal, e com experimento em outros países. Nós não estamos inovando em nada disso, nós não estamos criando nada novo, nós simplesmente estamos aplicando experiência de outros países que podem ser utilizadas no Brasil para melhorar esse potencial. Eu acho que, do ponto de vista técnico, isso era o que havia sido levantado. Vou passar para o Flávio falar um pouquinho sobre a logística reversa. Flávio. Obrigado, Germano. Bem, bom dia a todas e a todos. Eu vou me reportar especificamente à colocação do Simão, que eu acho muito oportuno, né, Simão? A gente já faz alguns anos discute esse ponto aqui no Consema, em várias plenárias já foi objeto de discussão.
E fico muito satisfeito, pessoalmente, dessa manifestação dos municípios em ter um interesse em acelerar essa agenda, até porque é uma agenda que, como a própria lei diz, é de responsabilidade compartilhada e não exclusivamente da CETESB. E hoje, em alguns momentos da discussão, a gente se sente muito sozinho na defesa de alguns avanços um pouco mais ousados, com eventual parceria, como a própria Cristina colocou, de alguns setores específicos da indústria paulista que vem nisso não só uma oportunidade, mas também, obviamente, uma maneira de buscar um atendimento legal. O que eu acho fundamental ser dito é que a CETESB, como eu coloquei rapidamente da outra vez, está nessa gestão, especificamente aqui com o secretário Brusadinho, secretário Trani, o Geraldo, o presidente, imbuído da ideia de justamente esse ano acelerar esse processo. E, para isso, será regulamentada a Resolução 45. A ideia, com isso, é dar o enforcement ao assunto. A gente tem hoje algo em torno de 10 mil indústrias já cumprindo esse aspecto da lei, na nossa estimativa. A ideia é chegar a um universo que a gente estima em torno de 50 mil empreendimentos. Isso é um passo bastante ousado, isso vai exigir da nossa equipe aqui um trabalho, até uma dedicação pessoal acima do estabelecido nos seus contratos de trabalho. A gente está apertando bastante a equipe no trabalho, tem reuniões 4-5 todos os dias. O pessoal de alguns setores que está aqui hoje, tem até a Fecomércio aqui presente, a Fiesp, participaram dessas discussões. Nem sempre são negociações fáceis e vão ficar cada vez mais difíceis. Bom lembrar, inclusive, o caso dos municípios, o próprio Ministério Público, o doutor Funari aqui presente, representando, tem nos apoiado bastante com relação aos municípios. Existe uma expectativa dos municípios que a gente visa, na medida do possível, gradualmente atender, mas que é muito complexa, porque a própria indústria fala assim, bem, alguns setores, né? Se eu tiver que remunerar o município, eu tiro o município da jogada e faço diretamente com o meu ponto de comércio, com outras formas que a lei me permite realizar a coleta. E a gente acredita que essa não é, em muitos casos, a melhor solução. Também é bom lembrar que a gente está falando de uma pléiade enorme de situações. Você tem casos como embalagem de óleo lubrificante, embalagem de agrotóxicos, onde o município não tem um papel necessariamente e funcionam hoje em São Paulo, em 100% dos municípios, sem que haja participação da prefeitura. Por que que isso não interessa? Porque o município não quer ganhar dinheiro, não quer que paguem para ele. Se tirar o alguns resíduo querem. Sólido... Não, se tirar alguns o resíduo, querem. Não, se tirar o resíduo sólido, não precisa... Existe um ponto... Existe um artigo. Ele não pode gastar o dinheiro dele para tirar resíduo sólido da logística reversa. Existe um ponto. Ainda tem mais... Dois inscritos que ainda também nem se pronunciaram ainda. Eu peço para vocês que estão respondendo que sejam mais seus objetivos possíveis. Essa colocação, Simão, é o seguinte. Artigo 7º, parágrafo 7º, artigo 33 da Lei Federal da Política Nacional. Ele estabelece que se a prefeitura realizar alguma atividade que seja de responsabilidade do fabricante, importador, comerciante ou distribuidor, ele deve ser remunerado. O problema é que ninguém definiu claramente quais são essas responsabilidades, como o compartilhamento das responsabilidades ocorre. E, especificamente, no caso de embalagens e, atualmente, pneus, existe uma dúvida de interpretação à luz da própria política de saneamento básico de quem cabe qual parte. Isso hoje, inclusive, tem uma consulta nossa junto à PGE para que haja uma manifestação oficial. E aí, a partir disso, a gente espera ter uma definição especificamente com o Ministério Público no caso de pneus, para que o município possa ter uma via de participação nos sistemas, nem que seja quando ele coletar em via pública um resíduo, que eu imagino seja o caso de Santos. Porque você falou que eles coletaram 200 toneladas, eu imagino que tenha sido na via pública. Porque também, se o prefeito escolhe por um ponto de coleta de algo que não é de sua titularidade, ele está assumindo um ônus que depois terá que ficar às expensas do próprio município. Então, percebe como essa discussão é complexa, que a própria Cristina colocou isso. Mas eu só queria, antes de finalizar, fazer uma menção ao que o Paulo Nelson falou, nosso conselheiro aqui. Eu achei muito interessante a sua colocação sobre as embalagens. Existe um artigo dentro da lei que estabelece critérios, vamos dizer assim, a necessidade de critérios para uma embalagem ser mais sustentável, vamos chamar grosso modo isso. Essa é uma questão muito delicada, a gente tem se dedicado a pensar como isso poderia ser aplicado. O primeiro passo que nós demos, eu te convido a dar uma olhada no nosso site, é uma cartilha chamada Embalagem e Sustentabilidade, ela está disponível para download. A ideia ali foi tentar começar uma discussão de critérios técnicos, porque o problema é assim...
eu aí vou falar pessoalmente, com, acho que ninguém vem trabalhar na CETESB à toa, todos aqui acho que tem um viés ideológico ambientalista bastante forte. A gente adoraria ter uma ação mais dura sobre aqueles que promovem o desperdício de matérias-primas, recursos naturais na produção e comercialização de produtos embalados. Porém, a gente tem que ter um critério técnico, não posso sair por aí multando, o próprio Ministério Público me lembra disso o tempo todo, com toda a certeza, e acho que isso é muito justo. A gente tem que ter um critério técnico para aplicar. Então, quanto é uma embalagem boa, até que ponto é um desperdício, é um exagero? Cada situação tem a sua necessidade. É diferente transportar vacina de transportar shampoo. Então, existe uma série de discussões técnicas que eu acho que precisam ser feitas, e aí eu acho que também cabe à sociedade motivar essas discussões para que, em breve, a gente possa ter um critério de sustentabilidade de embalagem que possa ser passível de aplicação, lembrando que eu não sei se a CETESB seria o órgão mais correto para fazê-lo, até porque a gente não regula produto, a gente trabalha com licenciamento de estabelecimentos, instalações, etc. Não é um assunto que a CETESB tem atribuição hoje. Então, está, na minha opinião, teria que ser uma discussão um pouco mais ampla do que o que a gente tem feito hoje com a logística. Flávio, Raquel, para as suas respostas. Duas palavras só. Acho que essa questão das embalagens é uma questão realmente que perpassa uma discussão mais ampla, mas eu acho que o plano poderia prever alguma coisa no sentido de incentivo e de penalização para quem usa inadequadamente as embalagens, porque a gente sabe que a maioria das embalagens são questões publicitárias, né? Parte da essencialidade e vão para esse viés. Só para que a gente, como eu sou guardião do regimento, só para que a gente não fique ferindo, alguém pode pedir a parte. Se ele conceder, tudo bem, mas é assim que funciona. Ele consegue. Só uma resposta rápida. O incentivo, eu acredito que virá do que o secretário mesmo colocou na reunião anterior, que é uma revisão de políticas tributárias e fiscais do material reciclado incorporado a produtos. A penalização ainda é um pouco difícil para nós. Até porque, minha opinião pessoal, o problema está muito mais na qualidade do que na quantidade da embalagem. É uma questão de escolha de materiais que sejam mais aptos à reciclagem e não tanto de quantidade de material da embalagem num primeiro momento. Depois vem a quantidade. Eu queria pedir a parte, só uma questão, Flávia. Já foi fechado o acordo setorial com os pneus? Acordo setorial é atribuição do Ministério do Meio Ambiente. Nós fazemos termos de compromisso. Aqui é termos de compromisso e nós não temos nenhum vigente para pneus. Não temos sequer proposta em análise. Nós já solicitamos ao setor em duas ocasiões, eles não deram resposta. Até onde eu sei, os promotores do Gaema Piracicaba pretendem, em abril, realizar uma reunião para cobrar pelo Ministério Público uma resposta do setor. Raquel, suas respostas, por favor. Só complementando o secretário com relação às questões de educação ambiental levantadas pela Cilis, que realmente, como ele mesmo disse, já está dado pela política nacional a importância da educação ambiental, inclusive considerando a hierarquização de resíduos, e que acho que não necessariamente na apresentação se tratou de uma questão de prioridade, né, mas até porque ela vai ter que perpassar todas as ações. E como o Luiz mencionou que a Coordenadoria de Educação Ambiental vai estar envolvida nessa questão da elaboração das ações de educação ambiental, né, dentro desse plano, as conversas, a princípio, têm sido no sentido de como relacionar esse programa, né, o consórcio, as ações regionais, com os programas de educação ambiental que cada município já tem dentro dos seus planos de resíduos sólidos, e até identificar quais seriam as questões prioritárias, considerando uma possibilidade de um programa regional de educação ambiental, considerando a realidade dos consórcios. Mas, sem dúvida, né, as questões todas, inclusive de não geração, a própria coleta seletiva, que depende tanto do apoio estrutural, né, da prefeitura, quanto do envolvimento de cada cidadão, tem que ter, sem dúvida, o envolvimento da educação ambiental. Então, só para dizer que essas questões estão sendo consideradas também no plano. Ok. E se inscreveram o conselheiro Vilásio e o conselheiro Valentim. Peço que sejam rápidos o quanto possível. Conselheiro Vilásio. Bom dia a todos. Desculpe pelo atraso. Eu gostaria só de fazer uma provocação aqui, Germano. Eu faço parte da Comissão de Infraestrutura, Saneamento e Energia, junto com o Antônio Celso, e a gente está discutindo lá a questão da transição energética, e eu já me propus, como conselheiro, a acolher a proposta do Antônio Celso de visitar um CDR para entender direito o processo da questão do aproveitamento energético de resíduos. Mas eu gostaria de lembrar que existe uma parcela significativa da sociedade que é contra esse processo.
Inclusive, foi dada entrada a um projeto de lei em 2011, lá na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, um projeto de lei que é contrário à queima de resíduos. Esse projeto de lei passou por todas as comissões da Assembleia Legislativa, Comissão de Meio Ambiente, Comissão de Constituição e Justiça, mas não foi para votação, eu entendo. Mas passando pelas comissões e sendo aprovado por elas, eu entendo que é uma questão que a gente tem que discutir. Se tem uma parcela que não concorda com isso, vamos colocar isso às claras e vamos discutir isso de maneira mais séria. Só essa questão que eu queria colocar. Obrigado. Conselheiro Valentim. Alô, bom dia a todos. Eu acho que existe uma série de desafios que estão colocados por conta da legislação, que já tem 7 anos, pelo menos, mas é inegável que houve grandes avanços, e do ponto de vista da saúde, a preocupação nossa sempre foi grande em relação à questão sanitária envolvida com os resíduos, e principalmente em relação aos pequenos municípios, na questão de saneamento de maneira geral. Abastecimento de água nos pequenos municípios é uma tarefa que nós temos lidado aí, que muitas vezes não é fácil. 42% dos municípios do estado de São Paulo têm menos de 10 mil habitantes. Se eu não me engano, 20 e poucos por cento, menos de 5 mil habitantes. Então, o consórcio, nós acreditamos, pela Secretaria da Saúde, que são soluções muito importantes e há avanços tremendos. Agora, as soluções locais, muitas vezes, elas são fundamentais para garantir que o município pequeno, principalmente, ele possa lidar com os resíduos, e principalmente em relação à destinação final, porque, sob pena de nós transportarmos resíduos de municípios pequenos a grandes distâncias, aumenta o risco e aumenta o custo também. Então, isso já foi falado a semana passada, inclusive, na reunião do Consema, destacando que o consórcio não viabiliza as soluções locais, principalmente dos pequenos municípios. E, para nós, da saúde, isso é fundamental também. Outro aspecto, eu tive uma experiência muito interessante num convênio que o Estado de São Paulo tem com o Japão, com a província de Mie, e nós fomos conhecer lá a questão dos resíduos sólidos, das áreas contaminadas e tal. Isso foi há 2 anos atrás, e fizemos um evento ano passado, do qual participou o presidente da CETESB, o próprio Flávio participou também. Foi muito interessante a respeito disso. A experiência do Japão é magnífica, a CETESB já tem convênio com eles também. E esse ano me parece que completa 105 anos da vinda dos primeiros japoneses para cá. Vai haver um evento em agosto. E eu sugiro que nós possamos trazê-los para ouvir um pouquinho mais essas experiências. Do ponto de vista da educação ambiental, é fenomenal o que eles têm lá. Varrição de rua, por exemplo, não é usual no Japão, porque todos cuidam da frente da residência ou da empresa. Então, um estado que é rico, um país que é bastante rico, que não se dá o luxo de ter varrição de rua, porque os próprios moradores ou os usuários daquele trecho, eles já dão conta disso. E eles têm uma história muito parecida conosco pelos desastres ambientais na década de 50 e 60, áreas contaminadas, inclusive, que eles tiveram um avanço tremendo em todos os sentidos. Da reciclagem nem se fala a respeito disso. Então, eu sugiro que nós possamos, de alguma maneira, a Secretaria da Saúde está disposta a isso, junto com o meio ambiente, se for possível, nós trazermos essa experiência para cá para ouvirmos um pouquinho dentro dessa discussão que é muito rica a respeito da nossa política de resíduos. Ok, certamente a questão não se conclui aqui, mas, por enquanto, está concluída a discussão do assunto e podemos passar... Você queria falar alguma coisa? E podemos, então, passar ao item seguinte. Conselheira Cris Murgel. Não, Germano, é só uma solicitação, se for possível, inverter a pauta e passar o E a rima, dado que a discussão das políticas elas tomam muito tempo na discussão, e eu tenho receio que o empreendimento fique para uma próxima, e isso vai adiantando, e aí na próxima nós vamos ter outro E a rima. Então, só para a gente tentar priorizar, eu sei que é o dia a dia, é o varejo, mas até por respeito aos empreendedores, para a gente não adiar para a próxima. Bom,
pedido, é um direito de qualquer conselheiro fazer, conceder a inversão é a autonomia da presidência. Então, eu pergunto ao presidente se concede a inversão de pauta. Está concedido, sem prejuízo, obviamente, de uma questão de continuarmos. Ordem. Portanto, o nosso próximo assunto, ao invés de ser a apresentação sobre a ocupação irregulares de áreas mananciais, a Operação de Defesa das Águas, a apreciação do EIA-RIMA do empreendimento implantação da perimetral de Itatiba e duplicação de trechos da rodovia Luciano Consolini, entre os quilômetros 22+650 e 24+650, que é de responsabilidade da concessionária Rota das Bandeiras S.A. Questão de ordem, esse conselheiro gostaria de colocar, por favor. Germano, de acordo com o regimento interno, artigo 16, inciso 5, estabelece as atribuições dos membros do plenário. Solicitar ao presidente convocação de reunião extraordinária para apreciação de assunto relevante. Entendo que essa apreciação do EIA-RIMA é um assunto ordinário, que poderia ser discutido na próxima plenária, que vai ser agora, final do mês. Nós tivemos reunião semana passada, não houve tempo hábil, ninguém para analisar nada, nem o EIA-RIMA, muito menos a ata. Então, esse assunto, hoje começamos até um pouco mais tarde, esse assunto merece sim ser discutido já na próxima reunião ordinária, que é daqui a 2 semanas. Essa veio a minha solicitação. Não existe assunto ordinário e assunto extraordinário do ponto de vista regimental. Mas existe... aqui eu me considero como um assunto relevante, como diz aqui. Pois é, isso sim, mas... Então, poderia ser discutido, que eu peço que seja discutido na próxima reunião plenária. E porque relevante foi colocado na pauta. É uma questão... O secretário se pronunciou já no início um pouquinho nesse sentido, dizendo que a gente tem que tratar desses assuntos. Agora, de qualquer forma, o que a senhora pode, desejando, de fato... Mas aí nós teremos que votar, está previsto no regimento. O que a senhora pode solicitar, se a senhora está querendo isto, a retirada está previsto no regimento. A discussão de matéria pautada pode ser adiada por decisão do plenário, fixando o presidente a nova data. Se a senhora pede, eu voto isso como preliminar. Se o conselho, de fato, segui-la, a senhora conseguir a maioria dos votos, a gente não entra no mérito da questão. Se não, será apreciado hoje. Então é isso que a senhora está querendo... Isso. Solicitar que seja votada a retirada, portanto, seja adiada a discussão para a próxima, agora, daqui a 2 semanas, que portanto, vai ser dia 26. Isso é regimental e nós vamos ter que votar e fazer que o conselho se pronuncie. Quem está a favor, portanto, da propositura da conselheira Siles de que o assunto seja retirado da pauta hoje para ser apreciado numa próxima reunião, levante a mão. 1, 2, 3, 4, 5 votos favoráveis. Todo o resto foi contrário. Quem é contra, portanto, que se retire da pauta hoje, portanto, mantenha-se o assunto na pauta, também pronuncie-se, que eu vejo se houve abstenções. Não entenderam? Eu pedi que quem era a favor da propositura de se retirar o assunto da pauta se manifestasse. 5 se manifestaram pela retirada da pauta. Agora, a minha pergunta é quem está a favor de que se mantenha na pauta? Eu estou entendendo que deve ser a maioria, mas como pode ter alguém que se abstenha, por favor, eu peço que levante a mão. Desculpe, Siles, para manter na pauta. Desculpe, os conselheiros, por favor, eu estou encaminhando a votação e os senhores estão me fazendo confusão. Eu estou perguntando agora quem está a favor de que o assunto seja mantido na pauta, levante a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 votos favoráveis. Alguém que mantém, né? Alguém se absteve? Não. De qualquer forma, então, está mantido na pauta a discussão do mérito. Eu convido, portanto, vamos ao assunto, o senhor Fernando Kertzmann, que é o responsável pela elaboração do EIA-RIMA, que por até 20 minutos não o apresente. Bom dia a todos. É um prazer voltar aqui e apresentar o estudo impacto ambiental. Parece que o secretário falou da importância de discutir, voltar a discutir os estudos. Então, vamos lá. Um empreendimento. Eu sou da Geotec, a empresa que fez a consultoria ambiental, e a Rota das Bandeiras é a concessionária, é o empreendedor, né? Então, nós vamos tratar aqui do licenciamento ambiental de um empreendimento chamado Perimetral de Itatiba. Onde que passa o... para frente aqui? Não está indo.
Então, estudo de impacto ambiental e o, seu, e o relatório de impacto ambiental. Então, só para a gente se situar, aqui é Campinas, Jundiaí, São Paulo está aqui para baixo. Então, aqui é o eixo da Anhanguera. E aqui tem um outro eixo importantíssimo, que é o eixo da Dom Pedro. Então, são duas estradas estruturantes do Estado de São Paulo. E existe um programa de investimentos de concessões rodoviárias do Estado de São Paulo. A Rota das Bandeiras é uma concessionária que tem toda esta malha de rodovias que ela administra. Ela já fez a duplicação desta rodovia de Jundiaí até Itatiba. E agora esse empreendimento é exatamente um contorno de Itatiba, uma perimetral da cidade de Itatiba. Então é isso que a gente vai estar discutindo aqui hoje com vocês. Então é um... É uma obra prevista no edital que prevê a ligação da Anhanguera com a Dom Pedro, um trecho já duplicado desde Jundiaí até chegando na cidade de Itatiba, e aqui um contorno, porque hoje a rodovia, como a gente vai ver, ela passa dentro da cidade. Então, aqui Jundiaí está para cá, a Dom Pedro está para cá, e aqui a cidade de Itatiba. Então, hoje o que acontece? Os caminhões têm um tráfego importante aqui, porque vai chegar ali na frente, na Fernão Dias, em Bragança. Então, tem todo um trânsito regional e um tráfego importante, principalmente de carga, que chega aqui na rodovia duplicada e daqui para frente ele segue. Por isso que também é uma rodovia hoje, né? Há uma SP do DR que passa por dentro da cidade. E aqui é a Dom Pedro. Campinas, né, indo para... Então, aqui é a Dom Pedro, aqui é a Anhanguera. Então, qual que é o objetivo dessa obra? É fazer um anel viário, um contorno à cidade de Itatiba. O Eia Rima foi desenvolvido, foram estudadas diversas alternativas de fazer esta obra, né, e uma alternativa... Chegou em duas alternativas principais. As duas têm o mesmo traçado desde o começo aqui do dispositivo até esse ponto. Então, é uma rodovia nova, é um greenfield, é uma implantação de rodovia. E ela poderia ou vir diretamente para cá e chegar a Dom Pedro, ou fazer este contorno aqui. Essa alternativa se mostrou praticamente inviável. Por quê? Porque aqui existe uma fazenda histórica de café que está em tombamento, e a rodovia passar praticamente dentro, na frente da fazenda. Aqui tem uma área de mata, inclusive de matas averbadas e reservas legais. E aqui tem um bairro, né? Então, esse traçado que foi estudado numa primeira versão do EIA foi abandonado. E agora nós estamos trabalhando com esta versão de traçado. Então, a rodovia, existe uma rodovia que passa por aqui. O desvio vai fazer esse contorno da cidade. Volta em contato. Então, a rodovia ela faz assim, ó, passando por dentro da cidade. Então, vai voltar a encontrar com ela um dispositivo de acesso e duplica esse trecho da rodovia, da estadual, até encontrar com a Dom Pedro. Então, é esse que é o empreendimento que nós estamos analisando. Ok? Então, aqui um detalhe. Já a cidade, então, de Itatiba, a perimetral, o nome que é o contorno de Itatiba, vem... pega esse trecho de rodovia já existente, duplicado, e chega na Dom Pedro. Então, existe uma área de influência direta, uma área de influência indireta, que é o próprio município de Itatiba, os municípios da região, e uma área de influência mais direta, que é este entorno do empreendimento, que a gente chama de área de influência direta, e uma área de influência diretamente afetada, a ADA. Então, esse aqui é exatamente o traçado. Então, nós vamos apresentar um pouco das características ambientais dessa região atravessada pela rodovia, que foram os critérios que levaram a gente para fazer exatamente esse traçado, algumas curvas, algumas adaptações para evitar ao máximo os impactos ambientais. Muito bem, como que é essa região? Então, é uma região eminentemente de condições rurais, de pastagens. O relevo não é muito suave, é um relevo razoavelmente ondulado, né? Então, a gente foi escolhendo um traçado de forma a evitar ao máximo cortes e aterros, apesar de ser um relevo bastante razoavelmente movimentado. O empreendimento atravessa 22 cursos d'água. Nós estamos destacando aqui os principais aspectos ambientais, o EIA é bastante extenso.
Né? A bacia principal aqui é do Pinheirinho, que é um afluente do Atibaia. O aquífero é do tipo cristalino, então não são rochas arenosas. E dentre esses 22 cursos d'água interceptados, dois são bastante importantes, são significativos, que ela naquele trecho que já existe, então a SP-63, que vai ser duplicada, o rio Atibaia passa razoavelmente perto e tem dois afluentes que vão ser interceptados, já passam hoje por baixo da rodovia, mas e são afluentes do Atibaia, que é um rio importante na região. Então, essas travessias aqui vão ser significativamente importantes na hora de fazer essa obra de duplicação. Em termos de vegetação, a gente está no bioma da Mata Atlântica. É uma região muito antiga de café tradicional, a região de Itatiba. Então, infelizmente, a grande parte da mata já foi suprimida e o que existe são grandes fragmentos ou pequenos fragmentos isolados. Não existe nenhuma unidade de conservação nessa região, ou diretamente, não será afetada diretamente pelo empreendimento. Então, aqui tem alguns quantitativos da vegetação que vai ser suprimida para a realização dessa perimetral de Itatiba. Um outro aspecto que sempre é estudado, conforme o roteiro do EIA, que a CETESB propõe, é a questão da fauna. Então, mamíferos, aves, anfíbios e peixes. Foram feitas campanhas preliminares e serão feitas campanhas ao longo da implantação do empreendimento. Foi encontrada uma quantidade significativa de fauna nativa. A gente acha que não tem muita fauna, mas sempre tem. Mas nenhuma fauna em extinção ou que em risco ameaçada. Um impacto muito importante desse tipo de obra, por ser greenfield, por ser implantação, é a desapropriação de... Eu não vou estar duplicando uma rodovia dentro da faixa de domínio. Então, a gente vai duplicar 2 quilômetros dentro da faixa de domínio, mas 8 quilômetros vão ser de rodovia nova. Então, o principal impacto, ele é socioeconômico, ele é social, ele é as propriedades que vão ser afetadas pelo empreendimento. Então, tem 4 fazendas, só que são propriedades, em geral, todas são rurais, são 4 fazendas grandes, 15 chácaras e apenas uma área de serviços ou de comércio. O traçado foi escolhido com esse viés de ter o menor impacto possível na população. Então, ela é predominantemente rural. Tem apenas uma residência que vai ser afetada, com 2 caseiros, 2 moradores que são caseiros, e uma outra residência com 3 moradores. São essas 2 propriedades que uma rodovia inteira vai afetar. Então, a gente tentou minimizar este impacto. São 2 residências e 5 pessoas. Aqui é só para a gente entender como que é feito. A UEIA, a gente tem uma metodologia lá na Geotec, a gente analisa a cada 100 metros, de 100 em 100 metros, a gente pega o traçado da rodovia, e ver se pega vegetação, se pega APP, se pega comunidade e classifica se é alto, médio, baixo, muito alto, muito baixo, o impacto ambiental, a sensibilidade ambiental do empreendimento a cada 100 metros. Então, essa é uma questão mais metodológica para entender como é que a gente faz para ir ajudando a definir o traçado junto com a projetista. Aqui é um resumo do diagnóstico ambiental. Então, 22 cursos d'água, 16 hectares de APP, com e sem fragmentos florestais, ou cobertura florestal. 10 hectares, no total, de fragmentos florestais vão ser suprimidos e 20 propriedades com 2 moradores e 5 pessoas. Então, esse é o resumo do diagnóstico ambiental. Feito o diagnóstico, a gente parte para a fase de avaliação de impactos. Então, quais são os impactos positivos, os principais impactos que esse empreendimento vai estar trazendo? O primeiro é a melhoria na circulação de veículos locais e regionais, porque somente os veículos locais vão continuar passando por dentro de Itatiba. O de trânsito, aquilo que está em trânsito, não é de tráfego local, vai passar por esse contorno. Isso vai fazer com que a cidade fique melhor estruturada e atraia atividades econômicas com valorização imobiliária e melhoria da qualidade, principalmente do ar, na área urbana. A geração de empregos diretos na obra ou indiretos também na obra e depois na fase de operação, quando o empreendimento estiver pronto. E a atração de investimentos. Então, esse traçado ele foi escolhido em conjunto com a prefeitura por conta de todas essas características. Agora, existe uma série de impactos negativos. Aqueles impactos positivos, em geral, eles são de longo prazo, importantes e são na fase da operação do empreendimento. Os impactos negativos, ao contrário, eles são, em geral, ligados, eles são todos ligados à própria obra em si, então eles são de curto prazo,
né? São durante a obra, mas também são importantes. Então, travessias com cursos d'água, apropriação, intervenções em APP, incômodos à população, com barulho, poeira, a supressão de árvores isoladas, riscos de contaminação com óleo, com maquinário que vai se usar na obra, modificação da paisagem e a supressão da vegetação nativa. Então, esses impactos, eles exigem a aplicação de uma série de programas ambientais, feito o diagnóstico, entendido os impactos, a gente propõe programas. Então, são 13 programas ambientais que têm como função conservar, mitigar ou potencializar os impactos identificados nas três fases de planejamento, implantação e operação do empreendimento. Então, a gente destacou aqui alguns desses 13 programas, aqueles que a gente entende mais relevantes. O principal é o programa de comunicação social. Então, existe, na audiência pública, foi bastante movimentada, com bastante gente participando, o que é interessante para explicar o empreendimento, e vão ser feitas agora as atividades de visitas às propriedades, reuniões com a comunidade, e, em especial, quem vai ser diretamente afetado ou quem está no entorno do empreendimento, e para eles, principalmente, entenderem este programa. Então, o programa de comunicação social e um segundo programa, o programa de desapropriação. Então, desapropriação é uma atividade prevista em lei, né? Tem todo o mecanismo de como fazer a desapropriação. E a concessionária vai ter que seguir esse procedimento, assegurando a indenização justa da população afetada, né? Então, todos serão informados em tempo hábil, terão que ser informados em tempo hábil, com os prazos de desocupação dos imóveis. É um empreendimento que deve levar um ano e meio, dois anos, para ficar pronto, até que, desde a fase de desapropriação até a fase de implantação. Aí, como tem uma série de impactos durante a obra, esse também é um programa importante, que é o Programa de Controle Ambiental das Obras, o PCA. Então, esse é um programa clássico, a CETESB exige, fiscaliza, supervisiona durante as obras, que tem uma série de regras de como intervir em APP, como fazer a gestão das áreas degradadas, como controlar a qualidade do ar, ruído, os resíduos que vocês estavam discutindo aqui agora há pouco, a prevenção e controle de erosão, né? Então, são dois programas, o PCA e o de monitoramento. Então, a rota das bandeiras, a gente teve aqui o ano passado, o ano retrasado, apresentando um outro EIA-RIMA de uma outra obra que a rota fez, que chama o prolongamento do anel viário de Campinas. Então, a rota das bandeiras faz algum, dentro do programa delas tem o anel viário de Campinas, o anel viário de Itatiba, e ela já está implementando, já está pronto praticamente, já está pronto o anel viário de Campinas. Então, ela tem experiência para implantar esses programas de controle ambiental. A água, como programa de, tem uma série de programas de monitoramento de água, fauna e flora. Então, análises e coletas de água antes, durante e depois das obras, com a caracterização se houve alteração na qualidade química e sedimento e as medidas corretivas. Né? E ligado à fauna, então, a gente identificou, então, no diagnóstico que existe uma fauna significativa. Então, são propostos pelo menos três passagens de fauna numa rodovia de 8 quilômetros nova. Né? Então, todas as travessias importantes, onde tem mata e já existe uma drenagem, e esse fragmento, apesar de estar perto da cidade, é importante essa preservação desse fluxo aqui. Então, terá que ter pelo menos três travessias de fauna, aqueles passa-faunas por baixo da rodovia, com cercas isolando para conduzir a fauna para esses locais. E tem um programa importante de reposição florestal, né? Então, antes da licença de instalação, não agora, mas da licença de instalação, vai se assumir um compromisso de reposição, e a gente estima em 50 hectares ou 80 mil mudas. Na audiência, a Prefeitura de Itatiba e as ONGs locais sugeriram locais para plantio, e vai ser adotado, então, essas sugestões para fazer a reposição florestal dentro do município. E tem ainda o programa de compensação ambiental, também se falou hoje aqui na discussão de vocês, sobre o 0,5% do investimento. Então, essa compensação, ela vai ser definida aqui pela casa, em que unidade de conservação esse recurso vai ser aplicado. Então, concluindo, atualmente o fluxo rodoviário de longa distância atravessa o núcleo urbano de Itatiba para realizar as ligações com a Dom Pedro. Então, a perimetral, ela vai melhorar a mobilidade rodoviária e, principalmente, a segurança da população. É comum acidentes, atropelamentos na cidade.
E, de acordo com os estudos ambientais, o traçado proposto é aquele que trouxe menos impactos socioambientais, em especial sócio. E, de acordo com os estudos, a gente considera que o empreendimento, a equipe de meio ambiente que elaborou o empreendimento, considera que ele é viável desde que adotadas as medidas propostas e os programas de controle ambiental, de compensação ambiental, e a gente fica à disposição para eventuais dúvidas e questionamentos. Muito obrigado. Obrigado. Em discussão? Eu gostaria de fazer uma pergunta. Conselheiro Funari, mais alguém se inscreve logo? Conselheiro Vilásio. Conselheiro Paulo, tudo bem. Depois, quem quiser, vai se inscrevendo. Por favor, conselheiro Funari. Essa compensação ambiental pela supressão da vegetação vai ser financeira ou em espécie, plantio? Só isso, tudo bem. Conselheiro Vilásio. Você falou sobre impactos negativos na fase de implantação do empreendimento. Eu vejo um impacto negativo também na fase de operação. Minha preocupação é no seguinte sentido. Implantado o empreendimento, vocês têm algum programa de contenção de cargas perigosas, por exemplo? Porque tem muitos cursos d'água ali na região. E outra questão, lendo a questão das audiências públicas, uma preocupação latente que eu percebo na população é a questão dos processos erosivos e também sobre o aumento da... as superfícies impermeabilizadas. O que vai ser feito em relação às águas superficiais e à drenagem dessas águas? Obrigado. Conselheiro Paulo. Eu vi no traçado que um fragmento não teria condições de não transportar, mas o primeiro fragmento mais embaixo, eu não sei, gostaria de saber se não existe a possibilidade de afastamento da rodovia daquele fragmento, que ela tangencia exatamente aquele um fragmento inicial e me parece relevante. Outra questão, a questão que você colocou, que os impactos que criaram maior preocupação foram os impactos sociais, sócios e não ambientais. Então, eu queria que você explicasse um pouco melhor o que significa essa relevância do impacto do socioeconômico aí em relação ao ambiental como maior preocupação. E outra questão, colaborando com o que o Vilásio acabou de colocar, essa questão do PAI-PGR, que eu não vi nenhuma colocação, a importância de fazer, como trata-se de uma rodovia de transporte de carga e que provavelmente teremos cargas perigosas, a colocação daqueles dispositivos de outras rodovias no sentido de caixas de contenção, que estariam dentro do PAI-PGR, né? Por favor, pode responder, não tem mais inscritos por enquanto, pelo menos. Então, a primeira pergunta é sobre a reposição florestal, né? Aliás, a gente tem usado mais o termo reposição, você falou em compensação florestal, porque são duas compensações. Uma que chama de compensação, que eu até ultimamente a gente tem usado mais o termo, uma como compensação, outra como reposição, que eu acho que fica mais fácil de entender, porque gera essa dúvida muitas vezes. Então, a compensação barra reposição florestal, ela é obrigatoriamente feita com plantio, ela não é feita com compensação financeira. Então, tem toda uma metodologia da CETESB para cálculo de que área suprimida ou que árvore suprimida, quantas árvores vão ser plantadas, e tem que ser feito um projeto de plantio. Então, assim, depois que for aprovado por vocês, tiver a licença prévia, o empreendimento vai ser feito por projeto executivo, e a gente depois fala, então, nessa questão dessa mata. Ele vai ser detalhado, e aí vai ser feito um inventário florestal, detalhado. E aí vai ser feito um cálculo de que áreas vão ser suprimidas e quanto que é a compensação. Aí vai ser feito um projeto de plantio. Aí, então, a CETESB vai emitir um TCRA, um termo de compromisso de plantio, que é um assunto. O outro assunto é o SNUC, a Lei de Compensação Ambiental. Então, por ter passado por um EIA-RIMA, por ter um impacto significativo, por ter um impacto difuso, tem uma verba de compensação ambiental que vai ser depositada pelo empreendedor na Câmara de Compensação Ambiental, e aí a Câmara de Compensação Ambiental vai discutir a destinação dessa verba. Ok? É Funaro, né? Está claro? Aí aqui, eu esqueci o seu nome. Vlásio.
E aí, junto com o Paulo, então, de fato, existem... A gente não apresentou todos os impactos, todos os programas, desculpa, mas existem uma série de programas na fase de operação. Você tem toda a razão, né? Então, tem um programa de monitoramento e atropelamento de fauna, seja silvestre, seja doméstica. Tem um programa para travessias de fauna, tem um programa de controle de ruído, tem um programa de cargas perigosas, que a gente chama de PAI-PGR. Então, é o plano de gestão de gerenciamento e o plano de ação de emergência quando tiver algum acidente com produtos perigosos. Então, sim, tem a previsão e a obrigação de implantar caixas de contenção nas principais drenagens, ou nas drenagens que têm abastecimento público ou que têm uso público. Então, todas elas têm uma caixa de contenção entre a drenagem que sai da rodovia antes ela chegar na drenagem natural. Então, haverá, sim, a obrigação de implantar essas caixas. E já existe o plano de gestão, o PGR-PAI da concessionária, ela já opera Dom Pedro e várias rodovias lá no entorno. Então, vai ter, na verdade, dois PAIs PGR. Vai ter um PGR da obra, para que os caminhões, os tratores, os compressores não gerem problemas. E se eles gerarem, o que eu tenho que fazer de emergência? E vai ter o PGR, o PAI PGR da operação. E em relação àquele... o maciço florestal que você falou, a gente já tentou desviar ao máximo dele e, na hora que for fazer o projeto executivo, com certeza vai se evitar ao máximo a supressão, porque o objetivo é esse. Em relação à dúvida do social, na verdade, o estudo ambiental hoje ele quase que tem uma divisão, que eu quase que diria que é meio a meio, entre sócio de um lado e biofísico do outro lado. Então, são dois mundos, o sócio cada vez ganhando mais força, a importância do cuidado, e aí vem que chama-se de socioeconômico. A terminologia é socioeconômico, e a gente destaca, num empreendimento deste tipo, como a gente escolheu áreas de pastagens, áreas já degradadas, a parte social destacou. Conselheiro Iraci? Alguém me disse que vocês que a Maria dá alguma explicação? Vou passar para a Mayla, ela é a gerente do Departamento de Avaliação de Impacto Ambiental e é a coordenadora deste processo. Tá? Então... Bom dia. Só alguns esclarecimentos em relação à compensação florestal. Isso vai ser, o cálculo vai ser definido, os critérios também, na próxima fase, né, de LI, em que será adotada a legislação específica para fazer esses cálculos. Em relação aos impactos da operação, a CETESB exigiu, como em outros empreendimentos rodoviários, a instalação de dispositivos de contenção de produtos perigosos, além da revisão do PAI-PGR que a concessionária já possui. Em relação aos processos erosivos de assoreamento, isso também está tratado no parecer técnico. São exigidos dispositivos de contenção, barreiras de retenção de material durante o período de obra. Então, dispositivos de drenagem também foram solicitados, tanto na fase de instalação quanto de operação. Na fase de instalação, os dispositivos de drenagem provisórios e depois os sistemas de drenagem definitivos. Em relação à redução da supressão de vegetação dos fragmentos, a gente também pediu, no detalhamento do projeto, que é a próxima fase do licenciamento, que a concessionária avalie o máximo possível a possibilidade de redução dos maciços. Eu acho que é isso. Obrigada. Não havendo mais inscritos, em votação. Conselheiro Rui Brasil. O consultor, pelo traçado, dá para ver que o traçado escolhido ele é muito contíguo à zona urbana. Isso aí possivelmente possa gerar uma pressão depois sobre, no caso de expansão da cidade. Queria saber como é que o plano diretor da cidade, como é que a conciliação do projeto com o plano diretor. Se isso está ok e para onde a cidade está crescendo. Por favor, Kertzmann.
Então, o traçado, ele foi, foram feitos estudos de várias alternativas de traçado, feito reuniões locais e reuniões especialmente com a prefeitura. A prefeitura, ela, para você poder, inclusive, protocolar o EIA, tem que ter uma certidão municipal. Então, o empreendimento, ele tem que estar de acordo com o plano diretor. Então, ele é uma exigência até do licenciamento. Então, ele, esse empreendimento foi acordo, a prefeitura fez algumas sugestões de alguns ajustes, ele está em concordância com o plano diretor municipal. O vetor de crescimento hoje é para o outro lado, né, principal, mas todas as estradas e caminhos que existem hoje nesta região vai ser garantido que eles vão continuar existindo. Então, qualquer acesso municipal, rodovia municipal, vicinal, ela vai ter uma passagem inferior sobre a rodovia, um duto, um túnelzinho, para garantir que os fluxos que existem hoje continuem tendo no futuro. Presidente, gostaria de dizer alguma coisa também, por favor. Quem? Quem levantou a mão? Não. Qual a classificação que essa rodovia vai ter? Classe 1, classe 0? Classe 0. Só, se me permite, aqui na presidência, já que eu peguei o microfone, acho importante aqui a todos os colegas, eu acho que estamos de novo diante de uma obra rodoviária do Estado de São Paulo. Nós estamos aqui no Conselho há muitos anos. Eu queria, obviamente, dizer ao Fernando e aos consultores e ao próprio DR que é uma obra essencial. Para quem conhece a região, todos sabem, e eu acho que a pergunta do Rui, eu acho que só reforça a ideia de que o município tem que ter no seu planejamento a previsão de se fazer. Acho que todas as cautelas, para quem leu, obviamente, o relatório em detalhes, nós estamos trabalhando nas melhores técnicas. A gente tem melhorado, eu estou fazendo uma reflexão global, viu, Rui? Nós temos melhorado cada vez mais aqui no Conselho as exigências, a CETESB, obviamente, para que as obras rodoviárias tenham o menor impacto ambiental e a melhor saída. De todo modo, essa alça, para quem conhece bem a região e passa por ali, ela sabe que ela é essencial porque ela vai desafogar a cidade, vez que hoje, não é? Todo o trânsito de estrada passa dentro da cidade. Qualquer coisa que se tenha de alternativa. E foi muito estudado, eu acompanhei alguns estudos aqui da CETESB nessa fase, e a gente está bastante seguro de que, obviamente, agora são as fases sequentes que a CETESB vai ter que fazer para a questão de ali e de LO, isso tudo cumprido, nós teremos, eu acredito que no Estado de São Paulo, melhorado o acesso daquelas rodovias, que o passado não foi feito o melhor traçado, fez que passa dentro de Itatiba, e agora a própria sociedade como um todo vai ter benefício. É um comentário genérico, só para dizer que a gente tem confiado nos estudos, obviamente, que a CETESB tem aprimorado cada vez mais nas exigências, só ver o conjunto de exigências que estão colocados para a RS, e que, obviamente, o empreendedor vai ter que cumprir para ter as novas licenças. É só no sentido de dizer que é um belo trabalho. Obrigado. Então, agora, realmente em votação, quem está a favor da aprovação da viabilidade ambiental do empreendimento nos termos do parecer da CETESB, com as várias exigências que impõem para também várias fases do licenciamento, manifeste-se levantando a mão. Quem está a favor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 votos favoráveis. Alguém votou contra? Nenhum voto contrário. Houve abstenções? 1, 2, 3 abstenções. Está aprovado o empreendimento por 20 votos favoráveis a 0. Portanto, podemos ir ao ponto seguinte, muito obrigado, que é a apresentação sobre ocupações irregulares em áreas de mananciais, operação defesa das águas. Eu convido o Vinícius Troncone Evaristo, diretor do Centro Técnico de Fiscalização da Região Metropolitana da Coordenadoria de Fiscalização Ambiental, para que nos apresente o tema por 15 minutos. Bom dia a todos. A pedido do coordenador de Fiscalização Ambiental, Sérgio Masson, eu vim aqui hoje falar um pouco, bem rapidamente, bem sucinto, sobre a Operação Integrada Defesa das Águas. Poderão me auxiliar aqui nessa apresentação o Major Davi, do 1º Batalhão de Policiamento Ambiental, e a Márcia Nascimento, que é servidora da Coordenadoria de Planejamento Ambiental.
Bom, o que é a Operação Integrada Defesa das Águas? Trata-se de um convênio firmado entre o Estado e o município para fiscalização integrada nas áreas de mananciais localizadas no município de São Paulo. Conforme a cláusula primeira desse convênio, ele tem como objetivo o incremento nas ações de fiscalização, monitoramento e contenção ambiental nas áreas de proteção aos mananciais localizadas no município de São Paulo, por meio da implementação de um plano de ação integrado, mediante a coordenação e a conjunção de ações e esforços partícipes, objetivando coibir ações lesivas ao meio ambiente e a ocupação irregular em áreas de mananciais, visando a preservação de seu caráter de produtora de água e de serviços ambientais. Aqui, para quem não conhece exatamente os limites da área de proteção de mananciais, em vermelho são o limite das áreas de proteção de mananciais, em amarelo o município de São Paulo. Como pode ser visto nos objetivos, o foco da Operação Integrada Defesa das Águas são as áreas de mananciais. Então, basicamente, seria aqui a região da Zona Sul de São Paulo, que é a bacia da Bíris e da Guarapiranga, e um trecho mais na Zona Norte. Entretanto, nada impede que seja feita uma ação integrada para coibir intervenções nos locais fora de área de mananciais. E é isso que tem ocorrido nas últimas reuniões. A gente tem tratado não somente das áreas de mananciais, mas o município de São Paulo como um todo. Aqui um breve histórico de como surgiu essa fiscalização integrada. O grupo de fiscalização integrada ele apareceu nas leis estaduais da década de 70, que criaram as áreas de proteção aos mananciais. Nessa legislação, já exige a criação desses grupos de fiscalização integrada para cada município. Imagino eu que para São Paulo, até pela extensão territorial do município, e alcançar mais de uma bacia, para o município de São Paulo, criou-se um grupo específico, e não com mais municípios como é para os outros municípios. Houve um trabalho de um projeto SOS Mananciais na década de 90, porém, essa Operação Integrada de Defesa das Águas foi criada, de fato, em 2005, tendo como participante do Estado a Secretaria de Segurança Pública, a Secretaria de Meio Ambiente, junto com a CETESB, Saneamento e Energia, SABESP e a Secretaria de Habitação. Pelo município, Secretaria de Segurança Urbana, Secretaria de Meio Ambiente, Habitação, Governo e as Prefeituras Regionais. O primeiro convênio ele teve uma duração de 5 anos, e acho que foi o período com os melhores resultados. Aqui é um trecho de um folheto distribuído, em que em 5 anos teve mais de 12 mil desfazimentos de construções ilegais. Me parece ser o período, de fato, com o maior sucesso da operação. Tinha na sua estrutura um grupo executivo e comitês gestores ou de coordenação local, além da participação de 18 subprefeituras. Essa operação ela teve início, primeiramente, com ações em áreas do Mananciais Sul, basicamente as bacias da Guarapiranga e Bírins. Em 2009, avançou até a Cantareira. Em 2010, chegou até a Zona Leste, em específico na APA da base do Rio Tietê. Vale ressaltar que, nesse período também, foram criadas as primeiras leis específicas, que foram propostas lá na década de 70, a Lei da Guarapiranga e a Lei da Bírins. Em 2010, foi assinado um novo convênio, que tinha validade de 5 anos, também com uma estrutura muito parecida, e, de fato, esse foi um período em que pouco movimento teve no convênio. Poucas ações foram feitas. Em 2015, houve uma retomada dos trabalhos com a assinatura de um novo convênio com vigência de 4 anos. A gente começou a caminhar em 2015, houve uma nova retração, e agora começou, a partir do final de 2017, uma nova ação que com mais força. Esse convênio ele tem uma estrutura um pouco diferente, ele tem um comitê de coordenação geral que é composto pelos titulares das pastas ou seus secretários adjuntos, que indicam um grupo executivo. Esse grupo executivo é determinado por duas portarias, uma estadual e uma municipal. Entretanto, ela está sendo revista, porque, na verdade, essa portaria saiu o nome das pessoas e não o cargo que ela ocupa. Então, com mudança de governo, a pessoa sai, criou-se um problema de o grupo não estar constituído. Então, ela está sendo revista para colocar o cargo que vai compor. Então, pode mudar governo, pode mudar as pessoas, o grupo continua constituído.
A gente está num momento de planejamento das ações, então a gente já tivemos várias reuniões do grupo executivo e também está sabendo de várias de reuniões dos grupos locais nas prefeituras regionais. A partir dessas reuniões, a gente está definindo um plano de trabalho, um plano de ação, com indicação de áreas prioritárias. Além disso, estamos desenvolvendo uma matriz de responsabilidades. O que é essa matriz? Em algumas situações, as competências dos órgãos elas se sobrepõem. Então, a gente vai no campo, quem é o responsável por fazer a autuação? É a polícia? É a prefeitura? Então, a gente está criando uma matriz para, dependendo da tipologia da intervenção, a gente já tem um programa definido. Olha, nesse caso aqui é X que vai autuar, nessa situação é Y que vai autuar. E também já houve uma apresentação de um programa da Coordenadoria de Fiscalização, que é o monitoramento ambiental por imagem de satélite. Ou seja, a gente está usando não somente idas ao campo in loco, mas também imagem de satélite para determinar o ritmo de invasões, de ocupações irregulares. E aqui é só um exemplo de detecção, de 2015, 2016, a imagem de baixo, que mostra claramente o desmatamento. Recentemente, a Secretaria firmou um contrato que está obtendo imagens de satélites quase que diariamente, e são imagens com altíssima resolução, e tem conseguido até contar o número de construções que foram erguidas de um período para outro. A gente também tem realizado vários sobrevoos, que auxiliam bastante na verificação de invasões. Essa é uma situação, infelizmente, corriqueira na região metropolitana de São Paulo. Aqui é só uma imagem, como ver que o sobrevoo é algo interessante. Num período de uma hora, a gente sobrevoa aqui 15 áreas. Então, assim, a gente já tem um mapeamento das áreas onde estão ocorrendo ocupações irregulares. Em especial, a Prefeitura de São Paulo, ela tem agora trabalhado com imagem de uso de drone. Essa aqui é uma foto. Opa, desculpa. É uma foto que só. Com auxílio de drone foi verificado um trator que estava fazendo desmatamento. Pela ação de campo, não conseguia ver, porque fazia uma espécie de cinturão verde no local, a gente não consegue ver. O drone auxiliou bastante na apreensão desse veículo. A gente também, assim, na falta de um sistema de informações, a gente tem trocado informações até por WhatsApp. Existe um grupo criado que a gente está trocando quase que diariamente informações entre os participantes. Agora, vou citar aqui algumas ações que foram realizadas nos últimos anos. Aqui é uma tabela de ações que foram realizadas no ano de 2015. Aí estão vários endereços, Estrada da Servidão, Rua Américo do Nascimento, e a maioria na Zona Sul de São Paulo. Aqui algumas fotos também de ações, essa na Estrada do Schmidt. A gente tinha essa situação aqui de invasão. Depois do desfazimento, ficou desse jeito. Essa ação de desfazimento em si, ela não foi do Grupo Operação Defesa das Águas, mas a partir de uma autuação feita pela Polícia Militar Ambiental, o proprietário entrou com um mandado, reintegração de posse, uma ação de reintegração de posse, e conseguiu e fez o desfazimento. Aqui teve uma ação no ano 2015 na professora Hermógenes Leitão Filho, também na Zona Sul de São Paulo, onde com a participação CETESB, Prefeitura, CFA, material de construção foram recolhidos, foram destinados para áreas do município, as casas que já estavam construídas foram notificadas. Essas três primeiras fotos aqui, elas são essa área, ela é dessa área aqui. A gente, para vistoriar essa área aqui, a gente verificou que a área na frente sofreu um desmatamento e já tinha uma edificação. A gente aproveitou, fez ação nessa área também, e aqui a construção já tinha sido desfeita. Mais uma ação recente desse mês, né, no início desse mês, Cidade Ademar, Rua Mar Desconhecido. Aqui vários veículos da Guarda Civil Metropolitana e a ação de desfazimento de algumas construções que estavam avançando praticamente na via. Aqui também uma ação de 2015 no Parque dos Búfalos. Essa área aqui, o policiamento ambiental constatou a supressão da vegetação, mais uma vez, desculpa, a supressão de vegetação e a demarcação de lote. Foi lá e desfez a demarcação de lote. Virou as costas, os caras fizeram novamente demarcação de lote.
foi feito o desfazimento, virava as costas e ficou isso quase uma semana, a ponto deles marcarem o lote com cal, que já não tinha mais pedaço de madeira para demarcar o lote. Foi feito um trabalho, um esforço muito grande. A GCM e o Policiamento Militar Ambiental ficaram, acho que umas 2 semanas, 24 horas por dia, vigiando esse local para evitar a ação, para evitar a ocupação irregular. E foi obtido êxito nessa ação, até que, com uma ação judicial também, fez o congelamento judicial dessa área e manteve a área. Embora não foi possível evitar a supressão de vegetação, pelo menos a ocupação foi evitada e a reparação agora está sendo tratada junto ao proprietário. Uma ação também desse ano na rua Antônio Burlini, a colocação de placas no loteamento irregular, informando que, conforme é decisão judicial, está proibida a construção de novas edificações. E essa é uma estratégia que a gente tem tentado fazer nessas invasões, nessas ocupações irregulares, tentar fazer o congelamento judicial, porque a gente, estando essa área congelada judicialmente, a gente, qualquer nova edificação que for feita, pode ser feita uma ação de desfazimento sem maiores burocracia, porque aí é um descumprimento a uma ordem judicial. Aqui é uma ação também do mês passado na estrada do Emboimirim, que contou com a Guarda Municipal, com a Polícia Militar Ambiental, inclusive com uma... Tem até um pequeno vídeo aqui mostrando um desfazimento. Dependendo, né, da pessoa que necessita dessa construção, não é uma imagem bonita, né, confortável de se ver, mas é necessário para a proteção do nosso manancial. Um vídeo curto. Algumas ações bem recentes nesse mês, no passado. Uma outra ação que a gente está tentando fazer é divulgar o máximo as ações do Grupo Operação Defesa das Águas para, de alguma forma, conscientizar a população. Quando ela tem informação de que, olha, não compra terreno irregular, não constrói de qualquer maneira, a gente sabe de pessoas que juntam dinheiro de uma vida inteira, compram um terreninho, montam compra um terreno irregular e depois tem a construção desfeita. Acho que assim é uma forma de a gente conscientizar as pessoas, a população, e diminuir esse ritmo de ocupação. Eu coloquei essa informação aqui de dificuldade nessa área do antigo Clube de Regatas Tietê, não sei quem conhece, fica às margens da Guarapiranga. Por coincidência, assim, se eu for elencar todas as dificuldades que a gente passa numa situação dessa aqui, a gente vai ficar a semana inteira aqui discutindo. Mas, coincidentemente, o secretário até falou da figura do Manolo, que é na época até foi um candidato a vereador, que ele é praticamente dono desta área e, de fato, a ameaça. Eu mesmo, quando fui nessa área, não cheguei a sofrer ameaça, mas tive intimidação de um rapaz vir em cima da moto, ficar batendo com um pedaço de madeira nos pneus do meu carro, na vistoria. Então, assim, é uma área complicada. Então, assim, a gente tem uma dificuldade de adentrar algumas áreas com relação ao risco. Ainda, a velocidade com que essas pessoas se organizam para fazer edificações. Aqui, no sobrevoo de março de 2016, quase não tinha construção, em setembro já tinha iluminação. Ali, em abril de 2016, a imagem aérea, quase também não tinha edificação. Um ano depois, é quase um bairro constituído. E, especificamente, nessa área do Clube Regatas Tietê, também o secretário comentou, a gente desenvolveu um planejamento de uma ação de desfazimento. Pessoas, máquinas, às 9 horas da noite, no dia anterior, eles obtiveram uma liminar impedindo a ação de desfazimento. E depois que houve essa liminar, eles sabem que é só levantar, bota um teto, dificulta a ação de desfazimento. E desde lá, é praticamente um bairro, essa área do Clube Regatas do Tietê. Isso tudo em virtude de uma liminar que impediu a nossa ação. Aí, atualmente, em 2018, esse ano já foram realizadas 6 reuniões do grupo. Amanhã vai ter uma nova reunião. E aí, até fazendo um parênteses no que o Wesley apresentou, ele me mandou o primeiro documento que ele apresentou. Recebi isso ontem e vai ser apresentado amanhã ao grupo para ver que tipo de ação a gente pode tomar naquelas áreas. Então, aquele documento vai ser
analisado pelo grupo amanhã. E aí, trabalhando em cima da adoção dos procedimentos para congelamento judicial das áreas, que a gente acha que é a melhor situação no momento, finalizar a matriz de responsabilidade, aumentar e melhorar a divulgação das ações, buscando a conscientização da população, a inclusão da Secretaria Municipal de Habitação no convênio, porque, por algum motivo, ela ficou fora. A gente acha que a Secretaria de Habitação é importantíssima nessas tratativas. A atualização das portarias que determinam os participantes. A atualização da Ordem Interna 3 de 2008. O que é essa Ordem Interna? Isso é um documento, uma norma municipal que trata do rito de contenção dessas invasões, desde a notificação do autuado até a ação de desfazimento. O município está atualizando essa norma. E a gente também está tratando de uma portaria para a criação de comitês locais. Ou seja, a gente entende que os servidores, o pessoal da Prefeitura Regional, tem muito a contribuir, indicando as áreas, que vivem, de fato, o problema localmente. Aqui está o contato, meu contato. Contato do Major Davi. Aí, se o Major ou a Márcia também quiserem falar alguma coisa sobre o que eu tenha passado, que tenha esquecido, fiquem à vontade. Márcia, por favor, você... Márcia Nascimento, da CPLA, vai fazer uma complementação. Se o Major tiver outras questões também. Bom dia. Eu só gostaria de complementar que a fiscalização integrada, neste momento, do OI e da F com o município de São Paulo, mas existem iniciativas também com a área do Juqueri-Cantareira, que é a porção ao norte das áreas de mananciais, em que alguns municípios já estão se mobilizando e entrando em contato com a Secretaria do Meio Ambiente e a CETESB para formar um grupo de fiscalização integrada envolvendo os municípios, que são basicamente Caieiras, Franco da Rocha, Mairiporã, Nazaré Paulista, justamente para poder replicar a mesma experiência que foi do OIDA na área da lei específica da área de proteção e recuperação de mananciais do Alto Juqueri Cantareira. Tá? Só isso. O Major quer complementar. Ah, já está lá. Não é nem complementar, né? O Vinícius abordou tudo que a gente tinha combinado. Assim, as competências são muito compartimentadas. É muito difícil o combate à invasão. Então, trazer essa preocupação, né, que foi uma preocupação do secretário, trazer essa preocupação para divulgar, né, essa nova forma de agir. E aí a matriz de responsabilidade é que nos vai dar um norte de como agir. Como é muito compartimentada todas as competências, então eu preciso saber, a hora que acaba a minha competência, a competência de quem que é, quem que eu aciono. Então, é isso aí. Eu acho que estamos à disposição para questionamentos. Eu vou perguntar quem deseja fazer algum questionamento, complementar alguma coisa, mas antes disso eu gostaria de dizer que está aqui conosco hoje o Michel Berger, que é da Universidade de Grenoble, do Instituto de Geografia Alpina. Ele está fazendo doutorado na área de gestão de áreas contaminadas e veio me procurar para me dizer que ficou encantado com o nosso site, na internet, com a quantidade de informações, sem necessidade de senhas, com muita transparência, tudo feito, e está aqui presente hoje. Bem-vindo seja o Michel. Por favor, quem tem algum questionamento a fazer? O Michel é aquele moço que está lá, está fazendo doutorado nessa área. Tá bom? Pronto. Agora tá bom? Então, bom dia a todos. Desculpe a falta de preparação, não estava esperando essa fala aí. Então, só para confirmar, eu realmente conheci o Consema poucos dias atrás, ontem, na verdade, quando a gente soube que ia ter essa reunião, eu pesquisei, não conhecia, e eu fiquei realmente impressionado, primeiro, com o jeito que vocês disponibilizam toda a informação, todas as suas deliberações, todas as suas discussões, suas reuniões, que é uma fonte de informação imprescindível e uma forma de transparência, né, muito importante, que o secretário até comentou um pouco mais cedo. E, bom, eu estou aqui,
como disse, no âmbito de um trabalho de doutorado sobre a questão de ocupações irregulares em áreas de proteção ambiental, áreas de mananciais. Então, eu estou muito feliz acompanhando também essa retomada da Operação de Defesa das Águas, que eu também conheci há pouco tempo atrás, e eu estou acompanhado, felizmente, nesse trabalho pela CETESB, com a Cíntia aqui ao meu lado, e o meu orientador, o Jacques, também francês, que acompanha esse trabalho todo. Então, muito okay. Obrigado. Alguém quer fazer alguma complementar essa pergunta? Por favor, conselheira Patrícia. Germano, posso passar um minuto só para o Wesley? Tá bom. Obrigado pela oportunidade. Eu queria perguntar, não sei se o Cresce está aí. Não, né? E nem a OAB. As perguntas seriam direcionadas para eles. Uma das questões que a gente vê nessa questão do loteamento irregular são as placas de vendas, inclusive em imobiliárias que são credenciadas. Por que que não há uma fiscalização desses creches, dessas pessoas que estão vendendo, dessas imobiliárias, já que elas não têm autorização para negociar os lotes? E por que que não há um desfazimento desses cartazes nesse sentido de não propagar a venda de loteamento clandestino? Também gostaria de perguntar, para além de retirada de pessoas dessas áreas de proteção ambiental, a gente precisa dar uma função visível à sociedade para que essas áreas elas possam permanecer intactas. Para isso, foram criadas na gestão Kassab, durante essa parte que foi um sucesso da Operação Defesa das Águas, que eu também acompanhei, foram criados parques lineares, foram criados reservas, e isso, desde quando teve a retomada, em meados de 2015, a gente não viu a abertura de sequer um parque linear. Por exemplo, depois da construção dos 193 prédios, lá na região do Jardim Apurá, que é no Parque dos Búfalos, a gente teve cerca de 45 ocupações. Só 8 foram desfeitas, o restante continua. Essas áreas que foram desfeitas, nenhuma recebeu qualquer intervenção para que pudesse ser mantida essas áreas. Hoje, por mais que a gente indique as áreas de proteção para que possam virar parques lineares, até hoje não tem um resultado efetivo. Não adianta, uma árvore demora 30 anos para cumprir aí uma função legal, ambiental, enfim. Não adianta só desfazer, não adianta só ir retirar e deixar cortar a árvore, enfim. Preciso evitar o dano ambiental, né? E evitar o dano ambiental seria um dos objetos seria justamente a destinação dessa área para parques lineares, já que a gente tem bastante compensação ambiental para fazer no estado, né? Obrigado. Mais algum pronunciamento, conselheiro Vilásio? Aproveitando a fala do Trani no início dos trabalhos hoje, eu gostaria de comunicar, parabenizar a secretaria pela participação no Fórum Mundial em Brasília, no próximo dia 19, mas dizer também que vai acontecer o Fórum Alternativo Mundial a partir do dia 17, e que o PURAN, Instituto Brasileiro de Proteção Ambiental, está nesse momento em Buenos Aires, na sede da Defensoria del Pueblo, discutindo um termo de referência inédito para toda a América Latina. É um tratado ibero-americano, escrito por várias universidades, participação do Ministério Público, Defensoria del Pueblo. Isso deve ser lançado também no FAMA e no Fórum Mundial, no qual o PRAN está escrito. E uma outra fala, mais especificamente sobre o tema aqui, é defesa das águas. Eu gostaria de focar especificamente em relação à água. Uma questão que me ocorre é isso daqui. Isso daqui, para mim, é a realidade. Eu tenho uma lesão de pele pela prática de vela na represa de São Paulo. Eu sou um velejador, eu velejo. Só que isso daqui é uma prática corriqueira. Acontece não só comigo, acontece com várias pessoas. E o que está acontecendo, isso eu não sei se consta nos dados da secretaria, porque a gente tem convênio, a gente procura médicos particulares, não sei se isso vai para a Secretaria da Saúde,
Mas o fato é, quando eu entro no site da CETESB, a despeito do volume de informações que ele mencionou, que são muitas, eu acho que, particularmente, eu acho que a gente pode fazer mais. A gente tem muitas informações, mas podemos fazer melhor. Quando eu procuro informações sobre, por exemplo, a balneabilidade das águas das represas, a CETESB tem lá. Ela coleta amostras de água em 171 praias do litoral e divulga a qualidade corriqueiramente. Em relação às represas, ela faz o mesmo, divulga a balneabilidade das praias. Mas e o que acontece em outros locais? Por exemplo, quem veleja? Ele não fica restrito a uma praia de uma represa. Ele veleja por toda uma represa. E é isso que acontece. A gente tem uma lesão de pele em decorrência da qualidade da água, que a CETESB está dizendo que é boa. A gente sabe que não é. Como é que a gente muda isso? E a gente tem outra questão. Estamos falando de qualidade de defesa das águas. A gente sabe que esse rio que passa aqui do lado, a gente está num ambiente condicionado, mas quando eu chego para a reunião aqui do Concema às 8h30 da manhã, que eu tenho que ficar esperando a reunião começar, eu fico lá na frente sentindo o mau cheiro de um rio que passa a 150 metros daqui. E esse rio é revertido e toda essa água poluída é jogada numa represa. Então, quando a gente está falando de defesa das águas, como é que a gente controla isso? Quem vai atuar? O próprio governo? Existe como fazer isso? Mais alguma? Conselheiro Paulo? Eu queria contribuir um pouco com a fala de Vilásio, no sentido de que eu acho que a operação que está montada era de extrema relevância. Nós precisamos realmente coibir as ocupações irregulares. Mas, no que diz respeito, propriamente dito, à proteção das águas, eu vi muito pouco na apresentação. E nós temos hoje vários cases que a gente vê o Rio Tietê recebendo uma carga industrial ainda de grande relevância, com contaminação dos cursos d'água. E eu acho que a Secretaria precisaria também se preocupar com essa questão da contaminação dos nossos rios. Os danos dos nossos aquíferos com as contaminações indevidas são medidas que realmente chamam a atenção e precisam se estar integrada dentro dessa operação integrada das águas. Obrigado. Mais alguma contribuição? Por favor, Vinícius, você quer dar algum esclarecimento? Não, na verdade, com relação a... É que o nome, assim, pelo que eu entendi, você entendeu defesa das águas como fonte de poluição. O nome aqui da defesa das águas é não impermeabilizar, é proteger as áreas de recarga. Do não impermeabilizar, é de contenção. Essa operação ela tem o foco na contenção de ocupações irregulares. Então, assim, acho que são assuntos um pouco diferentes desses que vocês abordaram, que trata mais fonte de poluição. É claro que pode ser abordado, a gente pode levar isso para frente, até porque a CETESB participa do grupo. Mas, assim, a priori, o foco me parece outro. Presidente, gostaria de dizer alguma coisa também, por favor? Eu acredito, bom, no meio de 15, eu estou entendendo, se não há mais ninguém inscrito para discutir o tema específico, fazer perguntas. Eu, então, me permita fazer só uma síntese final sobre o debate e as questões colocadas aqui pelos colegas. Primeiro, dizer que esse tema, e foi por isso que ele veio ao Concema hoje, é um tema absolutamente estratégico da Secretaria do Meio Ambiente há muitos anos. Não preciso fazer aqui alusão. Estamos diante aqui de pessoas que conhecem muito bem, que apesar de não terem pego o microfone, trabalham com isso. O Rui Brasil, da Secretaria de Recursos Hídricos, acompanha o tema de mananciais há mais de 30 anos. 40 anos desde a lei inicial, Rui, no mínimo. Do outro lado, aqui à esquerda, estou vendo também o meu querido colega, presidente da Fundação Florestal, Walter Teske, que não só trabalhou na CRHI, como trabalhou muito na interface com a prefeitura e com esses assuntos. Estou citando só os dois, para não dizer outros que estão aqui, a Márcia Nascimento, eu próprio, que trabalhei desde a primeira lei de mananciais, etc. O foco da reunião de hoje, aqui me permita, Vilásio, Nelson, os colegas que fizeram questão, é justamente dizer qual o papel que a secretaria hoje pode agregar num processo
crescente de retomar práticas de passado. Não houve só o Defesa das Águas esse, houve outros processos já desde os anos 80, e o secretário em 2015, aqui a secretaria na nossa gestão, retomou, e aqui eu acho que a própria presença do Wesley hoje falando de questões essenciais da área de mananciais, a secretaria trata os mananciais como uma área de privilégio. Não é fácil fazer, eu acho que a gente não pode esconder esse assunto, é um assunto complexo, mas que está formatado hoje no programa do OIDA. O OIDA é, novamente, uma questão muito importante que eu acho que nós temos que nos unir para fortalecer esse grupo integrado. Todos sabem que nenhuma secretaria ou nenhum órgão individualmente, nenhuma prefeitura, seja de São Paulo ou as demais, consegue encarar um problema que dura já aí há 50 anos, que é esse confronto entre o uso dos nossos mananciais e a necessidade de manter as qualidades das águas. E aí envolve, Vilásio, outras questões de poluição de corpos d'água, de controle, que, de fato, não dá para entrar no detalhe hoje. Certamente a CETESB tem dados colecionados sobre isso, nós temos toda uma escala, a gente sempre mostra. E obviamente, esse assunto, qualidade da água, saúde, podemos tratar depois. O foco aqui é que o Major está aqui, o Vinícius está aqui, a CFA, e nós retomamos esse grupo. Esse grupo está sendo fortalecido, há uma série de ações em curso, e nós precisamos, como política pública, fortalecê-lo. Esse é o recado da discussão do OIDA hoje. E, com isso, eu acredito que esse Consema deva voltar outras vezes a ser informado dos resultados das operações. Eu acho importante que o Vinícius mostrou, e o Major também mostraram, é que recentemente nós voltamos a ter uma presença mais direta em campo, é isso. E nós temos que fortalecer essa ação. Ela sozinha não resolve. Nós temos o Ministério Público, nós temos a Defensoria, nós temos os parceiros locais e nós temos as pressões como essas que o Wesley veio mostrar e que o secretário Maurício Aunício disse, mas eu acho muito importante a gente ter em vista que não vamos abrir mão de algo que nós precisamos continuar protegendo, que são essas áreas estratégicas na região metropolitana, que não é de fácil solução e que eu entendo que estão, vamos dizer, retomando a importância desse trabalho. Era isso, se me permitem, meio de 20, a Vênia, você ainda quer falar, Wesley está pedindo, eu vou dar, conceder o último a parte e aí nós vamos fechar a reunião de hoje. Por favor, Wesley. O que nós tínhamos uma liminar ali de um dia, né, que impedia naquela hora, naquele momento, derrubada do empreendimento construído ali. Por que que a secretaria até agora não retomou esse processo de derrubada? Alguma resposta específica ao caso específico? Se não tiver, eu posso levantar, Wesley, o caso específico. Eu não sei se vocês têm. A gente precisa verificar, mas eu não tinha coisa que era apenas de um dia, não. Tanto que assim, foi feita a autuação em nome de... Assim, foi feito um trabalho de autuar o responsável, que houve um problema com as empresas contratadas para fazer a demolição, houve autuação, e acho que foi encaminhado para a PGE para rever... questão de custo. Então, assim, não era um dia só, não. Eu posso ver e te passar pessoalmente. Isso, não era questão de um dia só, não. Foi feito para a ação para recorrer da liminar, só que até agora a gente não obteve nenhuma informação nova. De todo modo, a gente então deixa consignado que a secretaria, na figura da CFA, da ouvidoria, está sempre aberta para as denúncias que chegam e nós tomaremos as providências sequentes a cada um desses casos, sempre nessa linha de que se torne uma política pública cada vez mais forte em relação aos mananciais. Acho que esse que é o recado importante de deixar. Agradeço, então, a presença de todos, o empenho, apesar do Rui não ter falado nada dos mananciais, nem o Walter Tesk, para quem quiser conversar com eles são exemplo dessa história. Obrigado.